Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um Boletim da Noite aqui no canal Terça Livre. Meu nome é Ita Lorenzon e a gente se vê logo depois da vinheta. É isso aí, pessoal. Estamos começando aqui mais um Boletim da Noite no canal Terça Livre. Com som ao fundo, vocês podem perceber porque tá rolando aqui. Enquanto eu apresento o boletim, lá fora tá rolando um som ao vivo para o aniversário do Alan dos Santos. Daqui a pouco, no segundo bloco, vai estar tá aqui com a gente. tá Enquanto isso, eu vou tô tomando aqui o meu cafezinho. Um pouco alcoólico. <risos> <risos> Já que falar que eu não posso beber ao vivo, né? Eu tô tomando café. Tá aqui, ó. Caneca, prova que não é café que tá aqui, quero ver. <laughs> Eu não tô sozinho aqui, eu tô com o deputado Daniel Silveira. Boa noite, deputado. Boa noite, meu irmão. Como é que tá? Maravilha. Maravilha. Também tô aqui com Alan Lopes, Movimento Direito Inteligente. Como é que vai, Alan? Tudo bem, eu boa noite. Boa noite, deputado. Tamo junto. É junto. Isso aí. Vamos, vamos, vamos para a primeira pauta de hoje, né? Hoje eu tô de leitor de pauta aqui, <laughs> né? Entidade promete abrir caixa preta do Mais Médicos, vai ter coisa nessa caixa preta aí, hein? Muita. Puta vida. Muita. Organização Pan-Americana da Saúde, a opas, comprometeu-se na última quarta-feira, dia 15, a rever sua atuação no programa Mais Médicos. De acordo com a entidade, ela repassou mais de meio bilhão de dólares a Cuba. Que ajudou a financiar a política de saúde. O consultor Leonardo Coutinho deu evidência à notícia. Opa. Lá. Aí. Em síntese, a organização foi utilizada para driblar regras brasileiras e internacionais de modo que o governo Dilma Rousseff importasse médicos cubanos. Esses profissionais eram submetidos à situação que beirava a escravidão no Brasil. Atolado em denúncias, o Partido Comunista Cubano saiu do programa em 2018. Conforme os fatos que começaram a vir à tona em 2015, o Itamaraty supostamente era ignorado por Dilma nas discussões sobre o plano para acobertar o verdadeiro objetivo do convênio com a OPAS: ocultar a contratação de médicos cubanos era um acordo bilateral entre Cuba e Brasil. Né, comunicado sobre a entidade, Michael Pompeu, secretário de Estado. O, secretário de, dos Estados, o governo dos Estados Unidos congratula-se congratula com a decisão da Organização Pan-Americana de Saúde de iniciar uma revisão independente de seu papel no programa Mais Médicos, segundo o qual a OPAS forneceu mais de um bilhão de dólares a Cuba. Os Estados Unidos e outros principais países membros da OPAS. Tem trabalhado ativamente. Com a liderança da OPAS para elaborar uma revisão sobre como mais médicos foi iniciado e operado. A revisão foi projetada para responder às perguntas que o governo dos Estados Unidos levantou. Os Estados Unidos trabalharão para proteger no nossas instituições parceiras de quaisquer eh, tentativa maligna de corromper sua verdadeira missão, preservando os interesses do contribuinte dos Estados Unidos. Esse aqui é o comunicado feito pelo Michael Pompeo, secretário de do Estado dos Estados Unidos. As informações são da Revista Oeste. E aí, hein? Muito esqueleto nesse armário, hein? Olha, primeiro que a sociedade no mundo né, tem amplas visões diferentes, mas o brasileiro em si, há pouco tempo que ele vem acordando né, sobre a política e tudo mais, e é como várias pessoas, o próprio presidente Bolsonaro fala, né, reverbera várias vezes sobre o tal do establishment. Então as pessoas não compreendem o que é isso nem nós. Na verdade compreendemos direito porque uns pensam que é um partido, alguns atribuem ao PSDB né, que realmente é um partido que organicamente tem muita força a nível institucional. Ele consegue mobilizar é, muitos braços, muitos tentáculos. Só que o, o establishment ele não é um, um partido. Ele na verdade ele é um estado profundo né, de, de corrupção que acho que imperava aqui no Brasil e posso aqui falar sobre os nossos amigos aqui, ó da lagostinha, né? Que eles conseguiram estar impregnados para proteger. Vou botar aqui, né? Que só para lembrar. É para não falar o nome de ninguém, mas não precisa. Mas isso aqui, cara, é basicamente para proteger esse sistema aí que corrompe há tanto tempo, né, Que as pessoas não compreendem. Aqui no Brasil é isso que a gente tem que enfrentar. Então esse tipo de organização que se montou no governo comunista do PT. Junto com mais médicos, né? que aí não precisa se aprofundar lá no, na medicina de Cuba, que é tida pelos esquerdistas como modelo, mas basicamente se compara a enfermagem aqui. Né? O presidente pedia só a prova para poder qualificar os médicos, e eles não queriam fazer, viviam realmente como escravos e destinando dinheiro a um país comunista. Então, esse estabelecimento que a gente tem que destruir aqui no Brasil, que tem um escritório jurídico. Né? É Pode falar. É, eu me lembro, inclusive, que eu, eu fiz um tweet ó, há uns tempos atrás. Fazendo essa conta, né? Se não me falha a memória, era 12 mil e poucos médicos, uhum. cubanos aqui, né? E aí a gente fazia aquela continha, acho que era 11 mil reais que eles recebiam, uhum. ficavam com três, devolvia oito para Cuba, e você Isso. vai, multiplica esses 12 mil, dá é, 120 e poucos milhões. É exponencial. Né? Então, você vê o tamanho do estrago. O tamanho do estrago do partido. Isso é só uma parte. Né? Isso é só uma parte. Isso é só uma parte do que eles têm feito aqui. A gente, agora, com a abertura da caixa preta, né? A gente vai com certeza descobrir coisas muito piores. Pois é. É, tem um comentário aqui no, no, no chat que diz o seguinte: a, a, a Mais Médicos foi a maior rachadinha do mundo. Isso. Isso aí. É, é. Rachadão, né? Não, rachadão, né? O cara ficava com 5% do próprio salário. É um negócio assim. Um médico vem para o Brasil, deixa sua família no, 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 no país de origem, né? não tem a plena liberdade, não tem os direitos civis garantidos aqui e fica com 500 reais. E, e tem um ponto aqui que é muito importante, que vale lembrar aqui no Brasil: primeiro, que a medicina deles é uma medicina sanitária. Né? Não é um modelo de medicina a nível de, de Estados Unidos, Alemanha, próprio Brasil, que tem médicos qualificadíssimos. Só que aqui no Brasil, por nós já sermos falhos. Na fiscalização por negligência, imperícia, imprudência, erros médicos que morrem pessoas vítimas disso, imaginem um programa super protegido por um governo comunista, quantas atrocidades médicas não foram cometidas, quantas pessoas não ficaram desdialejadas ou vieram a óbito por conta disso e ainda protegidos pela instituição. É um absurdo o que aconteceu com esse programa aqui, fora o extravio de dinheiro, que até isso é novidade. Né? Eles fazem isso o tempo todo, o PT destinou, para vários países comunistas, meio trilhão de reais. Né? então a gente está falando de muito dinheiro é meio trilhão metade da previdência que o Guedes e o presidente Bolsonaro defendiam no, como nós então é muito o complicado o é qual o interesse deles terem feito isso será que eles são será que o Brasil era tão bonzinho para fazer essa jogada com Cuba não, não aproximador a, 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 a gente sabe que, sabe que eles, que eles o querem implantar vai mas ele volta eles querem implantar né? então esse dinheiro ia mas ele retornava é. justamente para fazer as campanhas do PT né é, enquanto é lavagem de dinheiro para manter aqui o, a ordem socialista com certeza com certeza é e essa história da medicina cubana é a conversa mais fiada mais ridícula do mundo que tem, é, mais ridícula é o seguinte que gente para para, para pensar o um segundo a ONU ela não coleta propriamente os dados então quando a gente fala assim que Cuba não tem por exemplo é, é, desnutrição infantil né não tem a ver com a medicina mas tem um dado ali que nós temos né não não há desnutrição zero mortes por desnutrição infantil em Cuba é o governo cubano que está dizendo que não tem, não tem morte por desespero. Tem por que confiar. Exato. Tem é, confiar. é que nem o número de Covid da Coreia do Norte: é, é zero, zero Covid. Quando o Lula falou que tirou 54 milhões de crianças da miséria. Pô, não tem sentido. Quer dizer, mas o Lula falou: né? Fuga, as pessoas acreditam. Acreditaram no Covid-19 da maneira que, que é da OMS aí, uhum. né? Uma, uma mentira que eu não acredito de jeito nenhum. Essa é a Inclusive, vantagem de controlar a mídia, né? É. Você também? Tive, pô. Mas é. não senti nada, cara. Só a perda do paladar, mais nada. É. Eu tenho uma dorzinha na, na garganta. Mais nada também. Normal. Beleza. Bom, Criança bom. raiz. É? Criança raiz, pô. Não pois quero, é, não né? Qualquer coisa. Não, vocês são carioca, né? É. Quem brinca no valão não pega a Covid, não pô. Pega. Não <laughs> <laughs> falar isso aqui dá uma polêmica, que pelo amor de Deus, viu? Vamos lá. Ao já tenta conduzir. Olha só que sacanagem. Já tenta conduzir sua ah. reeleição. Ah. Para a presidência do isso, Congresso. Meu amigo. Chora. Deixa, deixa eu ler antes, antes de você chorar, é, vai. É Vamos lá. Integrante legislativo vem como claras as intenções do presidente do Congresso, né? Integrante legislativo. Você pergunta para as pedras, e Brasília sabem que ele está querendo, que tá querendo voltar a ser presidente do Congresso. É a sua, a sua reeleição, né? No entanto, para conseguir o feito, o democrata depende de alguns acordos. É. Em relação ao governo, a Colombo tem se apresentado como uma opção para manter um equilíbrio entre o executivo e o legislativo. Diante disso, ele ameniza as crises entre os senadores e o presidente Jair Bolsonaro. Você já vai comentar isso aí, aguenta aí. Abre aspas, ele atua como um bombeiro e, coloca, e sempre se coloca na linha de frente para que o Senado solucione os problemas do Congresso com o Bolsonaro. Comentou um líder da oposição ouvido por Oeste, a revista Oeste. Além disso, Alcolumbre conta com a vantagem de que o governo não teria um nome para o posto dentro do Senado. Isso é verdade. Até onde eu sei. É, abre aspas, hoje o governo não conseguiria um acordo para ter o nome de sua inteira confiança para a presidência, contou um aliado do governo na casa. Apesar disso, ele sinalizou que tudo pode mudar até o final do mandato ao Columbre. O mandato de Davi Alcolumbre à frente da Presidência do Senado Federal vai até o dia 31 de janeiro de 2021. Em tese, Davi não poderá concorrer à reeleição em fevereiro de, do ano que vem, pois a Constituição proíbe a recondução dentro da mesma legislatura. No entanto, o democrata busca mudar esta possibilidade. Aí temos aqui também: uma das alternativas seria mudar o regimento interno do Senado. O Columbia poderia conseguir um aval para a sua candidatura através da Comissão de Constituição e Justiça da Casa. No entanto, a medida poderia vir a ser questionada na Justiça. Para isso, o Columbia tem que se aproximar do Supremo Tribunal Federal. Aqui, tem que se ó. aproximar? Aqui, ó. Como este mostrou, o presidente do Senado tem feito diversos acenos aos ministros da, ca... da Corte. perdão. Entre eles, Alcolumbre deixou a comissão da CPI da Lava Toga na gaveta e não fala em pautar pedidos de impeachment contra o ministro. Abre aspas, os acenos de Alcolumbre ao STF são claros, ele quer tentar uma reeleição para presidente do congresso, então qualquer manobra no regimento pode ser alvo da petição da justiça. Adiantou um líder que se declara como presidente, as informações são da revista Oeste. Isso. Que situação, hein, meu velho? Situação ridícula, né? E você vê, primeiro que o STF, se a gente fosse pautar nas decisões do STF, a gente já sabe que é um monte de absurdidade jurídica, né? Eles sempre se pautam à margem da lei. O segundo é que a própria Constituição ela determina que não pode ter duas legislaturas, é, duas. É, candidaturas à presidência da, tanto do Senado quanto da Câmara, em uma mesma legislatura. O Davi Alcolumbre ele está se pautando em quê? Que o Senado Federal ele tem um mandato né, o, de oito anos. Enquanto o deputado tem de quatro anos. Só que o Senado Federal, ele está esquecendo desse detalhe, ele se renova a cada quatro anos. O que significa que, se ele se reeleger em um, em um mesmo mandato, e tiver algum senador que está nos últimos dois anos e tenha a possibilidade de ser presidente nesses dois últimos anos de mandato, não terá essa chance porque ele quer se reeleger né, mais uma vez para se proteger e, claro, se aproximando do STF, que, evidentemente, alguém tem dúvida que vai pautar por ele, né? que vai querer que ele seja mais uma vez para se proteger, né, para não a CPI da Lava Toga. A CPI da Lava Toga, na verdade, ela não pode acontecer, né? Juridicamente ela não acontece. Ela acontece contra o ministro. Cada ministro tem que ser por cada ministro, o que não deixaria de ser uma CPI da Lava Toga. Vai colocar basicamente os 11 ministros todos ali tão, estão incorrendo em crime, né, absurdamente, e tudo fica por isso mesmo, né? Essa é a minha crítica maior a esses lagostins aí, ó. E o Maia entra né, nesse caminho aí também? Não, Maia não abria precedência porque são quatro anos, né? Como deputado e não tem renovação, aí, aí faz, ele quer quebrar o quê? Como o deputado tem quatro anos de mandato e o senado tem oito, ele diz que a norma tem que ser reinterpretada, né? Mas isso é muito raso, porque é o que eu falei. Se algum senador estiver nos seus dois últimos anos para a próxima eleição agora e tiver a chance de ser candidato à presidência com força no senado, ele vai ser tolhido, porque ele vai ser reelegido por mais dois, vai ficar quatro. Esse, esse senador então perderia a chance. Então é inconstitucional de qualquer maneira. É inconstitucional do STF, né? <laughs> normal, é piada, normal. é piada pronta. É, acho que vocês iam recorrer no STF pra, pra barrar esse negócio aí. É, corre, tem que recorrer lá, como é que você é, recorre? Então, né? Então, eles se blindam demais, cara. É, é, um é establishment. Muito, é. Como é que a gente faz pra resolver esse negócio? Tem, tem que. Aí ah, é o povo nas ruas, né, cara? É, aí, ruas. aí são os fascistas nas ruas aí, os robôs, é. a xer do zap. São esses caras aí. isso aí. O que é isso aqui? Ah, tá. Ah. <laughs> Perfeito. Então vamos pra vamos, vamos próxima pauta aqui? Deixa só procurar aqui alguma coisa pra gente comentar. Vamos lá. Número de desempregados diante da pandemia tem alta de 26% em sete semanas. Alguém vai ter que responder pra um negócio desse. Não é possível, velho. Claro que vai. Não é possível. E na segunda-feira, não sei se vocês estavam acompanhando, eu mostrei aqui o caso de um, de um, de um senhor que... <laughs> tem uma loja de roupas em Ribeirão Preto interior de São Paulo uhum. né e ele no tem um vídeo que tava circulando na internet onde ele ele gritava com os com os, com os guardas municipais né os a guarda civil dizendo ó, assim, ah, não vai fechar eu tenho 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 conta para pagar eu tô com ordem de despejo etc né o cara também tá revoltado alterado, né? bem rev revoltado com é, razão com a razão com a razão, com a razão. <laughs> Ele tem companheiros que, tem amigos que que, que seguem o terça-livre, né? E aí a gente conseguiu fazer esse contato aí com ele, ele fez um vídeo pra gente, né? Pra mostrar a situação dele, né? E, <laughs> de fato, o que, o que ele tá passando: você vai foi um fiscal na, na loja dele ameaçando erguer um muro na frente da, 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 da entrada da loja dele. É absurdo. Né? É, foi assim, foi... É, aí, aí, aí ele conta, ele assim, ele gravou um vídeo também discutindo com o cara, né? Você assim, ah, meu querido, ma marreta eu tenho em casa. Sobe esse muro aí, eu quero eu ver só. Senhora... Você, assim, porra. Quando eu falei que o vírus idiotiza pessoas, eu sabia do que eu estava falando. Né? É. Todo mundo começou a dizer: ah, Meu Deus do céu, cara, é só um vírus, um vírus com a letalidade baixa. Não sou eu aqui que vou falar de artigo científico, esse daí né? nem é minha área de conhecimento. Mas todos os médicos afirmam: né? médicos sérios, não estou falando de médico que está em aí com o governo vagabundo, não. Outro detalhe é que, inclusive, até o meu voto contrário, uh, para postergar o tempo aí do auxílio emergencial, né? até dezembro, eu votei contrário. As pessoas, alguns me indagaram, eu falei: Olha eu sou favorável que, as, que a economia retome as atividades sejam retomadas né? essa flexibilização ela tem que ser muito mais ampla porque a economia não vai em cima de um assistencialismo quase socialista está né? querendo protelar até dezembro e quando chegar dezembro ah, vamos até março e assim consecutivamente até se tornar uma bolsa de fato e várias pessoas que não precisam estão usando estão utilizando isso aí pessoas que precisam não estão conseguindo nem acessar porque não tem o um celular para acessar então você percebe que o que na verdade o que está acontecendo foi a politização da pandemia, cara. Isso aí então. tá absurdo demais, cara. Enquanto a, a vacina não chegar, essa vai ser a narrativa, né? Nada vai caminhar antes da vacina chegar. E vai então, vir da China. E vai vir da a China. A 10 mil dólares. Exato. Então, não tem vacina por enquanto. Será, será assim que eu já se. Já lá para ser cobaia da, da, da vacina. É, ruim, da é, da chinesa? é. Tomei droxicloroquina é. quando eu tive. É. É, é uma coisa que parece que faz o cabelo cair, viu? E que isso, então? Ó, <laughs> efeito colateral. <laughs> Dano efeito colateral. <laughs> Toma então, cuidado, você, viu, Daniel? <laughs> faz nada, pô. Caô. É. Mentira. Mentira, né? Mentira. Mentira. <laughs> pois é, mas não, mas a, a, a conversa fiada é essa mesmo, né? Não, não, vamos, não vai não, ter. Não não. Vai, o Crivella... Mentira, sim. Né? Você que tá lá no, no, no Rio, como é que tá a situação do Crivella lá eleitoralmente, hein? É. Tem pesquisa já saindo já? Então, o Crivella ele tem a grande rejeição, né? É. A gente não sabe a realidade. Porra, eu não sou do Rio, já rejeito o cara, mas ninguém tá lá. É, sim, sim. O Crivella, a gente sempre diz o seguinte: ele pegou o governo do Eduardo Paz. Né? Que muitos dizem que foi um bom governo, mas a gente não sabe, né? O cara foi gestor na época da Olimpíada, então muito dinheiro é diferente, do governo federal. É diferente. Então era fácil de administrar. A gente não sabe se de fato ele é um bom gestor. E o Crivella pegou uma prefeitura que, segundo ele, tinha, estava praticamente arrombada. Né? Ele dá muito exemplo ali do VLT, que não é um veículo de, de transporte de massa, enfim. É um veículo que leva no máximo 40 a 45 mil pessoas dia. E o contrato que o Eduardo Paes fechou era de 200 mil pessoas dias. Então, quando atinge esse número de 40 a 45 mil, quem paga essa diferença é a prefeitura. E isso dá um rombo no final de 2 bilhões. Então, assim como esse contrato, há outros contratos absurdos. Né? Então, é difícil julgar. Agora, as atitudes dele em relação à pandemia infelizmente deixou a desejar, né? Ele que tava querendo aí se aproximar do público, dos conservadores aí e tal, eu acho que ele perdeu um ponto com isso aí. Agora, pelo amor de Deus, não tem uma equipe jurídica para fazer, para rever esse contrato aí? Esse tipo de contrato? Tem, claro que é. tem. Eles só não querem fazer, porque então. não é interessante, né? Enquanto tiver mamando mesmo dinheiro público de forma reiterada é. e sempre em, em milhões, a gente não fala de milhares nós a gente fala de milhões de reais. É. O tempo todo, sempre o mesmo grupo. Tem cinco, tem cinco grupos aqui, ó. Você tem cinco. E eles intercalam, olha, vencer essa licitação, todo mundo aqui ganha. Ó, a próxima você ganha. Todo mundo aqui ganha. É uma dança das cadeiras. O grupo permanece, o grupão permanece sempre com um grupinho ganhando dinheiro e dividindo. É. Né? Isso aí tem que ter polícia em si, mesmo. E tem de... que ter MP. E o detalhe é que quando isso é aprovado, obviamente que tem a assinatura do engenheiro, tem a claro, assinatura. tem de... todo, mundo. De todo mundo. todo então, mundo. Então, todo mundo sabe que o VLT jamais levaria 200 mil pessoas por dia. Não, não leva, não Já tem vai. nem capacidade. Aliás, tem aprovação TCM. Não é possível. Só que ninguém fiscalizava isso, cara. O povo dormia demais. Hoje tem pessoas que estão, de fato, olhando o tempo todo nos portais para poder saber a veracidade de tudo, né? Cara? Tem é, pessoas acordando. Mas, agora esses absurdos do Crivela de proibir as pessoas de ir à praia enquanto não tiver vacina. Tá? Isso Pô, é dura. É Idiotizou pessoas. Porra. Eu vi uma mulher na, na, numa foto dentro da, da água com máscara, velho. Porra, a parada é surreal. <laughs> Pô, é surreal. <laughs> porra. Não tem sentido mais. Não, o Alan tava contando <laughs> bem que tá notando tá no aeroporto. né Veio, veio de São Paulo para cá, né? E tinha um astronauta, não Vou te aeroporto. contar uma, vou te contar uma do Contei, tá? No aeroporto eu cheguei, né, cara? Aí tá, tá com aquelas bolinhas, né? Tem umas bolinhas assim de por 2 metros ali, o protocolo na fila. Meu, pai Aí eu tava sem sacanagem, cara, uns 10 centímetros à frente da bolinha. Aí tinha uma mulher com uma máscara, né, uma luva e aquele acrílico na, no rosto. ela me encarou, cruzou os braços e tá assim pra mim, ó. Aí eu olhei pra cara dela e falei. Ela olhou pra bolinha, olhou pra bolinha, cara, dei um passinho pra trás mais pequeno. Falei, ok. Entrei dentro do avião, sentei do lado de quem? Dela. Amigo. A 10 centímetros de distância. Olhei para cá dela e falei assim: ó. Porra, vai fazer o que agora, que... Não vai fazer nada, todo mundo lotado no avião, cara. Agora me explica por que, que no avião pode, na igreja não pode? Eu, não, é, é idiotice, é o que eu te falo, as pessoas nem percebem o que estão passando, cara. Então, né? Análise comportamental grotesca. Ah, acho que uns dois semanas atrás eu tava andando no calçador de Copacabana, aí vinha uma mãe com a criancinha, os dois demais, eu sem máscara, sol e tal. Dia da, mani da manifestação. Ah. Quando a criancinha, garotinha assim, me viu sem máscara, já apontou pra mim e falou: perigo, perigo, que perigo. Nossa, Nossa, eu fiquei senhora. assustado com É, assustador. É assustador. É assustador demais, cara. É. É Análise comportamental em massa. É, com certeza. É, com certeza, com certeza. Não, o, em Portugal, agora você. você não é obrigatório a máscara na rua, né? Ah. É só nos estabelecimentos. Ah. Aí você vai num restaurante. Né, essa pedra é pronta, né? Você uhum. entra no restaurante, você bota a máscara, você caminha até a sua mesa, senta, tira a máscara. É, é ridículo, é, é foda demais. Tem mano. jeito, irmão. Tem tem jeito. Não tem Eu jeito não acredito, não. é inacreditável. É inacreditável. É inacreditável. É inacreditável. É. Não, e, e, quando, e quando a pessoa tá com a luva na, na, nas mãos, aí ela vai tirar, aí puxa com a boca. Que idiota, cara. <laughs> tu vê, Mário? <mano>? Idiotizou a pessoa. É. Aí ele falou assim: se... pô, o deputado falou que eu sou idiota, não é isso. Então, na hora que o cara fuma, será que ele faz Ué. um buraquinho na máscara pra botar o um cigarro ali? Então... É, cara, a parada não tem sentido. O não protocolo não tem sentido. Não tem sentido. Exatamente, tem sentido. exatamente. É... Meu Deus do céu, o Alan começou aqui a cantar. É o Alan que tá cantando. Não <laughs> sei se vocês estão em casa aí, se vocês estão conseguindo ouvir aí. O Alan Ala dos Santos cantando Boate Azul, infelizmente eu não posso É o Alan, olha Boate Azul, cara Eu vou seguir, cara eu vou seguir, vamos vamo, vamo seguindo aqui é. Ai, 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 ai Não me esperou pra cantar, vamo, enfim Pandemia não me <laughs> pandemia faz 17 milhões e 800 mil pessoas deixarem de procurar emprego ainda de, de acordo com o levantamento cerca de 26.9 milhões de pessoas disseram que gostariam de trabalhar com o que ficou estável peraí, isso aqui é da onde? Do, do Brasil, né? peraí, eu, acho que eu tô confundindo aqui a minha pauta aqui no internacional, não, é nacional mesmo pronto, vamos lá, voltando então Dentre esses, cerca de 17,8 milhões disseram que não procuraram emprego por causa da pandemia ou por não encontrar uma ocupação na localidade em que moravam. É isso. 17 milhões de pessoas procurando emprego. Qual o nível de desemprego no Brasil, antes disso? Há quanto tempo elas estavam desempregadas e quanto tempo não queriam. Quantas não queriam procurar emprego? Queriam ver do assistencialismo. Agora a desculpa é, não, não fui porque esse Covid aí me colocou dentro de casa, fica em casa, hashtag. Ninguém nem queria procurar, cara. Tem um monte de gente desempregada que tá vivendo de assistencialismo e querem isso. Tanto que querem transformar esse auxílio emergencial, protela até dezembro, depois março, depois até setembro e assim por diante, cara. Eles querem fazer isso. A esquerda quer transformar isso em assistencialismo, cara. Mais uma bolsa. Verdadeiro bolsa. curral eleitoral. É isso, pô. Exato. Hum. Se tratando agora das eleições, melhor ainda, né? Quanto agora... Se mais você puder assistir o cara, Exato. melhor. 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 Agora que fizeram com a economia brasileira é um negócio assim. Não, um absurdo. A ah, decisão do Barroso não pode a, a biometria nas eleições porque corre risco de Covid. Olha que é tão absurdo, é tanta idiotice. Tu não vai lá digitar na urna? Tu não vai assinar? Ah, fiz, não, agora é só apresentar o documento. Ok. Cara, a, a leitura biométrica, cara, é. Velho, ah, não, as pessoas não podem ser higienizadas toda hora, né? Então vai, vai pegar o vírus. Cara, é um vírus, porra. Todo mundo vai pegar. Todo mundo... Cara, barreira imunológica. É isso que detém curva de vírus. Você tem que se infectar e passar, infectar. É isso aí mesmo, cara. É assim que você enfraquece. Pô. O próprio doutor Luiz Ovando, que é deputado, falou. É médico também. Especialista. Ele, ele deixa claro isso. Ele falou olha, E vários outros médicos. Pô, as pessoas estão acreditando em uma grande idiotice. Isso aí que me revoltou, cara. Quando eu falei, ó. Idiotizou pessoas. As pessoas se doeram. Né? Ninguém está acostumado a, a ouvir uma verdade. Quando tu fala, se dói. depois é veritas filia tempores, né? A verdade é a filha do tempo. Pois é No fim, sempre aparece. Pois é. Quer comentar uma coisa? Ah, na verdade, a gente sabe que esse número aí é fictício. É como o doutor hum, de Matéria disse: Tem muito mais de 10 milhões de pessoas infectadas. Exato. E isso bem é natural, bem. é normal é um de todo vírus. É um vírus. Não, agora a Folha está começando a dizer isso, né? Sim. A Folha, a Folha bicho, a Folha de São Paulo né, publicou: é possível, estudo indica. Que a imunização já pode ter acontecido, é, é, uma taxa alta e a chance de segunda onda é pequena. Porra, bicho, a gente tá falando que é aqui? Né? Quando, quando que... for fechar, eu vou fazer meu último comentário e você fala. <laughs> e é Agora alertar. é o seguinte: ó, os casos recuperados, eu tô aqui com covid.saude.gov.br. Todo santo dia, religiosamente, eu entro nesse site aqui pra ver como é que tá a progressão. E nós batemos aqui. É, agora, o número de casos recuperados já tinha passado o de casos em andamento algumas semanas atrás, deixou comendo poeira, e agora já temos o dobro de casos recuperados do que o caso de é, ainda em andamento. Então estamos 650 mil casos em andamento né? uhum. e um milhão e 321, é, pessoas. É, 321 mil pessoas. É, 1 milhão e 321 mil pessoas. Já recuperadas, ou seja, o dobro de pessoas recuperadas em relação aos que estão ainda em andamento. É natural, porra. É isso que a gente fala. Isso que é o Terra tá falando, doutor mar Terra. Mar Terra fala o tempo e vem, veio falando há muito tempo. Desde tá? o começo. Desde o início. Desde o início. Né? Ele errou também o número de números totais, porque ele disse que ia morrer no máximo 10 mil pessoas. Sim. Né? E temos aqui, confiando nesses números, o que já é um exercício. Eu aí. não errou, não, ele acertou. É, são, temos aqui 77 mil mortos. Né? 77 mil mortos nós temos, mas foi por, morrer com é. O Covid é uma coisa, morrer por Covid é outra. Justamente. Né? Então, morrer Justamente. Com, com outro agente patológico, mas infectado por Covid, no meu avô, por exemplo, queriam colocar. Meu avô faleceu há três semanas, mais ou menos, queriam colocar por Covid-19, insuficiência renal. E choque anafilático. Eu falei, eu oh, vou pedir autópsia. E mudaram a porcaria do, uhum. né, do, do, do é, diagnóstico. É, não, eles inventam agora uma desculpa que é o seguinte: você só morreu porque você, você só teve essa outra causa porque estava com Covid. É, é o seguinte, você entrou, você, é, você entrou no hospital, com é um meteoro em cima do hospital. Ah, você só estava no hospital por causa do Covid. Então você é uma morte é, por, né, COVID. por Covid. Por Covid, entendeu? basicamente isso. Não, e é interessante você lembrar o seguinte, é por ano no Brasil morrem mais de 60 mil pessoas de pneumonia morre. e aí você pergunta quais são os sintomas da pneumonia são, são similares demais os sim, similares ah, demais. Aos sintomas da Covid então é. quando o cara chega no hospital e ele diz eu estou sentindo isso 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 ele já coloca Covid na hora ele já nem leva em consideração que pode ser pneumonia ou seja cadê aqueles 60 mil pessoas que morriam por ano Não, de pneumonia Conto um detalhe da pneumonia minha mãe ela estava em uma crise de pneumonia gravíssima foi internada foi até inclusive para o CTI Há mais ou menos uns dois meses Nessa crise, ela se infectou por COVID no hospital. Tá? Ela é diabética, hipertensa e cardiopata. Grupo de risco elevadíssimo. Não sentiu os sintomas do COVID, cara. E se recuperou, tomou ivermectina, não, não pode hidroxicloroquina por conta da cardiopatia. tá super bem, cara. Olha você vê isso. como, como que, é, que é complicado, né? Como que as coisas se distorcem, né? Ou seja, se você pegar esses números, talvez doutor Superdimensionados superdimensionado. É esses 10 mil somados não a e seis mil é, casos de, de pneumonia por ano, dá justamente 76 mil. Não, eu não agora, acredito. agora, um milhão de mortes é, é dar risada na cara, Não, é não. não. É, não, não esquece esquece é a mentira de só que é a grande mídia evidentemente manipulando vários pensamentos por infusão todo mundo acredita é verdade todas as mídias estão falando a mesma coisa e quem refuta é criminoso exato, né? exato. agora a Atila e Marinho tem um milhão de seguidores no Twitter Isso, esse um milhão pelo menos ele conseguiu né, é, né? rápido né rápido que Coisa, né? Vamos seguindo então. Oh, Rio de Janeiro, aqui em do Rio de Janeiro, hein? Justiça suspende contrato subsuspeita de 1 milhão e 200 mil no Rio de Janeiro para compra de máscaras. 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 A justiça suspendeu na quinta-feira um contrato subsuspeita entre a Secretaria Estadual de Saúde do Rio e, uma empresa, e a empresa CisGraphic para compra de 150 mil máscaras. N95. Aquela que diz que... Sim, que, que dura fun... aí 15 talvez, dias tudo mais. É, e que talvez funcione. porque aquela de pano ali não... É, tem o filtrozinho. Cara. Exato. É, os equipamentos seriam utilizados por profissionais de saúde, mas o Ministério Público aponta irregularidades na compra com dispensa de licitação e sobrepreço. Olha aí, quando se abre calamidade pública, né? O gestor, mau caráter, ele fica feliz, ele vibra. Porque você pode gastar sobre a coisa pública sem ter que declarar nada, né? Você pode contratar pelo preço que quer. Agora imagina isso a nível mundial. Né? Ainda mais em pandemia. Todos querendo contratar e comprar o que quiser, sem limites. Né? Esses hospitais de campanha, por exemplo, no Rio, agora foram fechados, né? Os caras gastaram milhões e milhões e foram fechados sem utilizar, cara. A porcaria do hospital. Né? Tinha, inclusive, empresas de jardinagem, viemos aqui denunciar, né? Para um hospital de campanha com, com contratação de 2 milhões para o jardim, velho. Quer dizer, as pessoas não percebem isso e continuam nessa porcaria do fica em casa, né? Então, quem está nesse, nesse protocolo ainda, para mim, ainda é. Está mais doente do que se tivesse com Covid. É. É, essa é a minha visão. E a narrativa da segunda onda é justamente Mentira! Isso. Não vai ter segunda onda. Vai ter segunda e terceira. H1N1 está na. Vigésima onda, até hoje mata 5 mil pessoas aí. Mas se você cria. Se você cria a possibilidade da segunda onda, você permanece nessa narrativa. Você vai continuar. E aí com, o cara vai, vai continuar, continuar, continuar comprando. A gente não vai sair dessa situação de calamidade, ele vai continuar comprando. O tempo todo. Sem a, a, a necessidade E de você, é bobo desempregado em casa aí, ó. O empresário fechando, fechando sua empresa. Tem que mandar embora porque você tá gritando na hashtag Fica em Casa. Absurdo. É mole, velho. Não, é, é, é muito, é muito pra cabeça, velho. Aí no Rio de Janeiro. Como é que tá a situação no Rio de Janeiro, Alô? É, só que... um detalhe também, se eles estivessem preocupados de fato com a sua saúde, né, é, exist, existiria um padrão de máscara, como a gente tá falando aqui, a N95, talvez seja o padrão. Mas o que você vê nas ruas não é isso. Você vê o cara com uma máscara de pano, de TNT. Cara, você acha que isso vai proteger alguém de alguma coisa? Aí, ó. Aí minha máscara aí, ó. O que você, você cortou uma aí, cueca dele, a cueca dele e fez aí, esse né? negócio aí. Aí, bonitinho, né? É. Cortou cueca. Aí. <laughs> Olha, Chile dá pra ver os furos daqui, velho. É, você rouba. é Isso não, não, tá querendo execrar minha imagem, minha reputação publicamente. <laughs> Imagina. Não faria isso em público, não, é mais. Miserável, cara. <laughs> ah, então vamos lá. Alain, comenta um pouquinho, você que tá por dentro aí da, da, da política municipal do Rio de Janeiro, esse ano temos eleições. Tá, tá, como é que tá a situação lá hein ah, o quadro é lastimável né para falar a verdade uhum. a gente tá, tá sofrendo bastante né? as pessoas me perguntam pede para ah, você não vai se posicionar então em relação ao prefeito falar sem se posicionar quem são os candidatos assim, os principais então é, que tão aparecendo eu sempre digo aí. que tem aqueles que existem para a gente analisar outros não precisa nem ser analisado Benedita enfim não vou falar o nome de outros aqui uhum. mas o eu... Freixo está no pará não não o Freixo Mara então, Tomara que, que. Quem que é o do PSOL? Sempre, né? sempre tem um maconheiro para Não pra tem. Ah, hoje vai ser a Benedita, né? É a Benedita é. que tá ocupando a vaga? É porque o, o, o PSOL é a versão arco-íris do PT, né? A, Aí co, a é. cota da maconha Você... né? Entraram é em Benedita acordo esse ano. <laughs> em acordo. Aí tem Clarissa Garotinho, tem o Fred Luz, que é do novo, né? Uhum. Tem Eduardo Paz, tem o Crivella, tem o Hugo Lealdo, que é o deputado federal PSD. do PSD é, eu acho que os nomes são esses aí, né? Acho que vem o Rodrigo Amorim também. Ah, é, Rodrigo Amorim Rodrigo também Amorim. vem. Não Sim. sei se o Luiz Lima talvez venha também, né? É, Luiz também. Lima, é o Luiz Lima talvez venha. O Cristiano Brasil também. É, Cristiano Brasil também. Ele tá vindo. Pois é, então Como assim. Gente... É... Muito candidato, né? Como a gente não tem um nome colocado pelo presidente, que era o que a gente gostaria de ter, alguém para poder apoiar, fica difícil de se posicionar, porque a gente não sabe. O que, que pode vir no meio do caminho, né? Quando é. começam os debates ali, aí começa a ser exposto a vida pregressa do, do, dos políticos. Mas né? o cara tem até vergonha, Às né? Vez de, atender, de ser né? candidato. É. E aí o cara fala, pô, lá, o cara que você falou que. Aí fica feio pra Mas gente, é né? Então é difícil. O presidente ele fica muito imparcial. O Rio é uma caixa preta gigante, né? É. Ali tem. Uma... Acho que é o, de fato, o estado com mais nível de corrupção, maior nível de corrupção, né, cara? aqui do Brasil todos têm só que o Rio de Janeiro ele se supera por conta de uma gestão péssima uhum. né organizações criminosas em todos os lados né? grandes grandes empresários todos envolvidos também nesse sistema é um organismo né cara é um organismo político corrupto que é muito profundo a gente tem que entender ele para poder enfrentar aí o presidente se ele coloca a cara ali no estado dele onde tem ali, também estão tentando levantar a narrativa do Flávio, Queiroz e tudo mais, vão querer levar também para ele essa narrativa. É a culpa é do presidente, aí mais um não dá, né? Toda hora a pancada, fica complicado. É, é importante também lembrar que a gente tem esse trabalho nos municípios, né? não é só lembrar, pensar na capital não, né? a gente tem não, 92 tem município. municípios ali que são muito, muito importantes a gente fazer essa análise profunda aí, porque... Isso vai demorar o, tempo, cara, pra Vizel, conseguir... O Vitor, por acertar. exemplo, ele tá lançando os candidatos dele nos municípios ali. O claro. pessoal tá tem preocupado só com a capital, e né? Ele tem a máquina nas mãos. É, né? É. Complicado. É, o Rio de Janeiro é complicado porque, particularmente complicado, porque lá eu percebo que são em todos os níveis, né? Porque lá as organizações criminosas, elas têm o domínio territorial, né? Territorial. Narcoterror. É. narcoterror. É. Há décadas, né? Há décadas, ah. né? Então, é muito difícil um cara conseguir entrar nessa estrutura. É uma estrutura muito bem montada. Nós temos deputados eleitos pelo narco-terror. Então, né? Então, é o narco-estado. É. é o narco-estado. Ah, tem deputados, tem prefeitos, tem Não, vereadores. Nós... Tem... Não, só que, tem... só que o, o problema. O judiciário também já está tomado. Não, já. mas tem um problema. Quando você tem um deputado eleito, evidentemente que esse deputado Ele passa a se tornar um legislador, a nível estadual e a nível federal. Uma vez que isso ocorra, é, em tempo. Né, conjunto, eles começam a romantizar o socialismo, né? O sócio construtivismo na na carreira acadêmica. Né? E de, como eu como sempre falo, a cultura, ela muda as normas, né, Isso é muito importante se falar. Uma vez que essa cultura que já foi modificada e você já elegeu deputados que defendem o narcoterror, você vai crescer mais ou, mais ainda essas casas para que você tenha a institucionalização do crime de fato. É o que está acontecendo aqui no Brasil é uma aplicação de um plano em andamento. Esse plano está em curso. Quanto mais deputados de esquerda que você coloca, pode ver toda toda a pauta de esquerda é defendida, defendem a bandidolatria, sempre em prol de sucesso processual, pelo FHC, né, que é socialista declarado. E você vê os, os deputados do PSOL todos sempre defendendo desencarceramento em massa, dizendo que o Brasil é, é o país que mais prende. Mentira, o Brasil falta presídio, por isso o presídio está superlotado, mas a, a população você tem que botar em número proporcional, eles fazem o cálculo errado, né, e ficam ali vendendo a narrativa, aí vão para a tribuna, conseguem a inscrição, a pessoa assiste, o conservador que não sabe se é, so, se é socialista ou conservador está em casa, acredita naqueles números e não consegue. O Brasil, cara, tem tanta coisa para ser feita que é, é até complicado falar numa live curta aqui, num programa curto, né? É, eu nunca entendi isso aí, né? Como é que o Brasil. É que, um país que soluciona só 10% dos seus homicídios, 5, 5% dos seus homicídios, como é que esse país prende muito? Velho? Não prende muito, não prende muito, é mentira, como é, que, é que mentira. Que funciona, né? não, não funciona, esse encarceramento em massa é mentira, o Brasil ocupa a 36ª posição a nível global, se for em números relativos, absoluto não, absoluto é uma coisa, tem 700 mil, 1 um milhão de presos, mas quantos presídios você tem? Se você pegar os presídios federais, por exemplo, os presídios são excelentes, né? Tem, não tem superlotação agora. O presídio estadual você tinha que terceirizar. Né? Você depende de uma boa gestão para terceirizar e construir mais presídios. E claro, aumentar a pena. A expectativa da pena é pior do que a própria pena. Né? Você tem que pegar o vagabundo, prender ele e falar: Não tem liberdade aqui. Você não vai ficar, vai ficar preso aí 10 anos. O outro que cometeu cometer o crime vai pensar mil vezes: 10 anos cara? Sem, sem chance de sair que, 30 anos por um crime como estupro, por exemplo. 30 anos, velho. Ninguém quer. A, a, con a Constituição dos Estados Unidos ela não garante a vida primeira, ela garante a liberdade. Aqui no Brasil é a vida. E quando você vai preso, você tem audiência de custódia, você tem sucesso processual, a pena mínima de um ano, a máxima de dois, já não tem cerceamento de liberdade. Então são tantos absurdos jurídicos, cara, que pô, não adianta. Cometer o crime no Brasil é quase vantajoso. Né? Se for um crime de baixo potencial ofensivo para se autopreservar, por exemplo, um assalto, ainda que a mão armada. Você tem a fiança, é tudo afiançável, é tudo, é tudo sinistro, né? O arcabouço jurídico do Brasil é sinistro, não, tanto que tem aquela, aquela imagem cultural que o Brasil tem, né? Vou gastar meu réu primário, né? É isso. Que que eu gastar o réu primário? É que <laughs> você, tem, você tem direito de matar uma pessoa é na absurdo, vida. É absurdo, cara. O negócio é absurdo demais. É, negócio... é bizarro, é é bizarro. É bizarro demais, né? Aí você tem a Suprema Corte que ela, ela endossa isso. Ela começa a endossar, não, vamos dar habeas corpus a verdade é que aqui tinha que ter uma, uma, uma corte militar ou alguém acima do STF né aposentar esses ministros aí todos né por tempo aí pelo tempo e criar uma nova corte a verdade é essa. não vem falar que eu estou falando de solução do STF não esses caras vão falar falou em de solução não a gente está falando em criar uma corte de verdade é. não, né? quando você detetiza uma um, você detetiza um lugar né você, você mata as baratas mas a casa fica a casa né? fica o STF deixa claro é instituição valiosíssima para o Brasil o que não significa que seus integrantes o sejam pô é diferente para caramba né uma coisa não se confunde com a outra ah, então só para fechar é, qualquer um que vier a, a entrar ali para o executivo se ele não romper com essas organizações não tu criminosas, tem que romper tem que romper se não romper não adianta pode colocar qualquer um que seja no rio ou em qualquer estado se você não romper de fato com esses grupos criminosos você tem o mais do mesmo, tem um, um sorriso diferente, aquele cara falando bem, só que isso não adianta. Tem que ter um cara com culhões que vai chegar lá e falar: olha, eu estou rompendo, estou cortando. Aí tem a ameaça de morte, se tiver a morte na família. Cara, se tu não quer comprar briga, não entra na briga. Se for entrar, irmão, tu tem que saber para que, que tá entrando. Né? É, essa é a minha visão. Exato. Exatamente. Não, eu não vejo, eu não vejo solução a médio prazo por Rio, infelizmente. Não, a longo prazo. A longo prazo só. É, você vai ter que. São duas ações que vão precisar correr paralelamente, na minha opinião. Primeiro, a formação de uma elite intelectual lá no Rio de Janeiro, que disposta Defeito. a entender os problemas do Rio de, Rio de Janeiro. A gente tem um problema de falta de elite intelectual no Brasil inteiro, mas a gente também precisa disso a nível local. Precisamos. Então, intelectuais que entendam o que está acontecendo no Rio, né? entendam de verdade, né? Não é aquele freixo, não. Sim, né? entendam de fato. Entendam de fato, né? E uma corrente que é, apoie uma intervenção federal lá. Olha, eu tenho uma pec que eu, quando, quando eu fizer a proposição dela você vai gostar para caramba sobre essa vertente aí, É. bem bacana mesmo. Bem bacana Mas não mesmo. adianta fazer a intervenção militar, a intervenção federal agora, né? Porque não tem quem botar no lugar, né? Como é que você vai botar? É Olha, se tu parar para ver o Guanabara, por exemplo, o Palácio da Guanabara ainda é da União. Se o presidente Bolsonaro quisesse chegar lá e falar sai, vice, eu vou despachar daqui, ele poderia. Hum. 60% da União funciona no Rio, que for a capital, né? né? Em, em, em outro tempo, significa que não tem sentido que a capital... Por que, que a gente não tem aqui, por exemplo, uma dupla capitalidade? Né? Colocar ó, capital aqui e lá. Sim. Por que, que a gente não leva alguns ministérios para despacharem lá, por exemplo, que funciona 60% da União? Tem muitas coisas a serem debatidas. Pô, que sonho, velho. E, e são. Não, isso são coisas que são factíveis. Não não, não é uma fantasia. Né? Eu não tô falando de uma utopia, eu tô falando de uma coisa que dá para fazer. Vamos falar: como assim? Dupla capital. Tem... A Alemanha tem, né? Tem várias capitais. Você pode pegar, por exemplo, o STF funcionando aqui e o Senado lá. E vários ministérios lá, você vai baratear. Tem elefantes brancos lá, é, parados, gerando é, um, um rombo gigantesco. A gente pode mudar muita coisa, basta você ter culhão para fazer e ser visionário. O JK, quando decidiu fazer Brasília, não tinha nem estrada para vir aqui. Ele não fez essa porcaria aqui? Não tá aqui tudo construído? Não tá feito? Não, o transformador no, no, no o gerador não caiu no rio teve que ser voltado do meio do caminho para fazer a revisão total mas ele não fez por força não fez por necessidade ele fez por vontade e força política não, a história ensina isso aí basta qualquer um ler que vai saber então qualquer um que tenha força política pode sim mudar o Brasil que queira ter essa vontade política tem muita coisa para fazer fácil é. fácil relativamente tá é o Rio também é complicado porque de redutos ali das comunidades, né? Eles são totalmente ocupados, justamente por Brizola. esse pessoal da esquerda. Brizola, é, Brizola nós Brizola precisamos Ferro. ocupar esses redutos. Né? para poder a gente o estado é ausente é, o estado, é, o estado ausente. é ausente mas nós também conservadores né pessoal da direita eu acho que deixou eu, eu sempre dou o exemplo da ong difícil você ver uma ong por exemplo numa comunidade que na direção tem alguém um conservador nunca vai ter só, só tem só, gente só, da esquerda mas para você aí já é uma, já é uma outra vertente para a gente tomar ou retomar esse, esse território né que a é tomada aí pelo pcc cv aí sim, por diante de várias facções necessitamos de uma coisa chamada choque de ordem que é o primeiro aspecto é pegar a legalidade de fato da letra de lei e fazer cumprir. É combater de fato e eliminar, neutralizar qualquer preço, qualquer um que seja hostil. Né? Sem esse romantismo de ah, meu trabalhador, vendedor de picolé. Não, tá armado, é hostil, neutraliza. Tá? Ah, pô, tá falando de matar? assim, tô falando de matar. Tá armado é risco à sociedade? Neutralização, pô, imediata. Não tem historinha de ficar, pô, não vamos prender, voz de prisão. Esquece isso se você entrar lá dentro da favela e for pego os caras vão te cozinhar no micro-ondas em todas as favelas do Rio, meu irmão. Então não adianta vir falar não, bandidinho ali ajuda, ajuda porcaria nenhuma e besta quem mora em comunidade e bate palma para bandido isso é vagabundo igual, tá? Não adianta falar não é que ele paga minha conta de luz vai trabalhar vagabundo, É né? Assim que tem que falar procura um emprego tem gente vendendo em praia, né? Qualquer coisa você pode fazer. Agora, vai ficar aplaudindo o bandido? Aí vem o STF se pegar uma porcaria desse vagabundo, dá abas copas pro cara. Tu vê, é choque de ordem. Né? O executivo tem essa força, o STF ela não pode operar em favela. Caga na cabeça do STF, você é o governador do estado, pô. É tua ingerência. Aqui, vai lá limpar a bunda com isso aqui quando tiver com diarreia. Faz assim, ninguém faz, irmão. Sabe por Tá com a porra do rabo preso que sabe que vai bater lá um processo. O meu tá lá. Quero ver se eles vão achar alguma coisa. E entreguei o celular, vou deixar aqui pro Alexandre de Moraes o recado. Entreguei o celular, qual câmera que é a minha aqui? Essa aqui? Essa aqui? Ó, oh, Alexandre de Moraes, entreguei o celular porque eu quis, para não gerar narrativa de que eu tô devendo alguma coisa. A próxima, tu vai ver se tu pega o meu celular. Tá aqui, ó. Pega esse aqui. Quero que pegue. Eu entreguei só de sacanagem. Falei, pô, toma aí pra mostrar pro meu público que eu não devo nada. Senão vai ficar, não deu por quê? Tá devendo? Tá devendo? Não, toma aí, leva. Leva, mas o próximo eu quero ver levar. Eu duvido. É isso aí. Porra. Isso aí. Tá, o, cara, o cara atropelou a Constituição. É isso aí. É isso aí é atropelou isso aí. a Constituição, pô. Eu acho que você devia lá dar um socão nele, viu? Puta, <laughs> velho. <véio. risos> eu já tive um sonho parecido com ele, mas foi só um sonho. Foi só um sonho. Aí não, aí não é crime. Aí não é crime. É sonhar, Sim. pô, sonhar. Sonhar não custa mas nada. É, ué, sonhar não custa e nada. Meu sonho é tão real. <risos> <risos> Ah, é ele que vem aqui então, Essa é. tá, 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 achando, tá achando ruim? Porra, meu irmão. É? desafiando os caras, mano. Pô, cara brabo, cara brabo. É, vem aqui na festa aqui, <laughs> ó, ó, Alexandre Moraes. Agora, imagina Você se esse cara recebido. disputasse a urna, cara, isso nas ruas. Nossa senhora. Nossa senhora, cara. Não, o pior de tudo é o seguinte: se ele viesse pra cá, ele seria bem recebido, ia sentar aqui. Não, ia sentar e debater, é, mas eu debater, queria ver é? ele sem assim, os 170 assessores dele, que alguns são até juízes, inclusive. Exato. Seus pajetos. Que isso, lá, o absurdo, né? é um absurdo, deu é absurdo. Aquele sotaque ridículo que ele tem. Né? E a falta de, de conhecimento técnico que ele tem, cara. Né? Do Alckmin, aí, que agora tá sendo indiciado aí, né? Ele era um homenzinho do Alckmin, né, cara? Uhum. De confiança. De, fragmentou lá o GaEco, né? Lá em São Paulo. Não, a PM não pode trabalhar com o GaEco porque tava sendo eficiente. Vamos atrapalhar, deixa o crime andar, deixa o crime andar. E, de repente, numa num, jogada de mestre, ele, indicado, STF passa rápido, fala liberdade, mais de 16 vezes em 1 minuto e 40 de vídeo, né? E fica ali falando liberdade, liberdade tá aí. Um ditador. Ele é um ditador de toga. É a minha opinião. Essa é a minha opinião como parlamentar, senhor Alexandre de Moraes, artigo 53 da Constituição, lá, a redação dada lá, número, a redação 35, que robusteceu o texto, hein? O senhor aprende essa porcaria aí, pô, antes de pedir para STF. Não, o pior, para que, o ele. pior que Alexandre de Moraes, ele, ele, <laughs> eu, eu, eu li o livro dele, né? Eu, Boçal, eu, Boçal, é, eu é, também li. Então, é, não, mas, não, mas até que tem, né? não, não, é, não, é, não é um gênio, né? Não. Não é um Tem, porque ele utilizou vários textos mas, de vários autores. Mas ele, é. mas ele não ignora, né? É isso aí. Ele não, é, ele não é um ignorante, não é um cara que não sabe. A gente pode escrever um livro também, muito bom. Não, é ignorante não, é, ele sabe. Ele sabe, ele sabe. Ele sabe, ele sabe. Ele sabe. É. Ele sabe mas usa para o mal. Ele é mal. Então, então, exatamente. Literalmente mal. Bom, pessoal, é... vou me despedir de vocês dois aqui. Estamos ficando aqui no, no primeiro, primeiro bloco. A gente vai fazer... O rodízio aqui, vamos finalizar o primeiro bloco aqui e vamos modificar a bancada. O Alan vem vir pra cá daqui a pouco. Pronto, pouquinho. aniversariante. Tira ele de lá, filho. Ele tá tocando, Pronto, ele tem que trabalhar. <laughs> Eu queria agradecer a presença de vocês dois. Alan, tem muito junto. obrigado aí, pessoal. Sua presença aqui, meu cara. Eu que agradeço, Ita. Um abraço, um abraço a todos os telespectadores do Terça Livre. Maravilha, Daniel. Pô, sempre um prazer. Já sabe, eu não preciso elogiar vocês aí. Assistam aí o Terça Livre, que é informação incrível e a opinião de vocês, para que vocês sejam críticos, cada vez mais. Maravilha, então. Então, a vocês junto. aí que estão nos assistindo, nós nos vemos depois da, do intervalo. Até mais. Nada está na política que antes não tenha passado pela literatura. É por meio da literatura que nós vamos transformar esse país. E nós estamos em guerra. Ler, estudar, escrever. Esse é o combate. É nesse campo que nós somos fortes. É nesse campo que nós iremos vencer. A revista Terça Livre está aí é a maior revista conservadora da América Latina. Ela está aí exatamente para poder mudar a política. Nós temos com colunistas Ernesto Araújo, o Paulo Enés vai escrever para revista, o Mauro Fagundes vai escrever para a revista, revistatercalibre.com.br, que é ali que nós vamos vencer. Quero que você esteja bem. Entre paredes força o meu silêncio. Censura o que penso em isolamento. E eu só quero que você esteja bem. Em prisão domiciliar, virou depressão. Não quero bem-estar. E eu só quero que você esteja bem. Se parecer é a terceira guerra. Precatória mascarando a terra, nos metendo em uma nova ordem mundial. Não há soldados, canhões ou som de tiros, só o silêncio letal de um roto vírus. E eu só quero que você esteja bem. A segunda onda que vai nos contaminar Mesmo que a gente se esconda Eu só quero que você esteja bem Soltam culpados, prendem inocentes A pandemia, o stuff game de poder doente E eu só quero que você esteja bem Deus, luz de virtude pra lutar contra o dragão vermelho Que subjuga a humanidade e apoia de joelhos E eu só quero que você esteja bem que foi numa outra vida. Encontros, beijos, abraços, festas, despedidas. E eu só quero que você esteja bem. Você e o povo aí estão em minhas orações. Deus nos protege e cure todas as nações. E eu só quero que você esteja bem. Você e o povo aí estão em minhas orações. Deus nos protege e cure todas as nações. E eu só quero que você esteja bem. E eu só quero que você esteja bem. E eu só quero que você esteja bem. Estamos de volta aqui então com o nosso boletim da noite de hoje. Vocês devem estar ouvindo o barulho dos vizinhos que estão fazendo festa aí. <laughs> São vizinhos, não é fake news. É nóis! <risos> <risos> Tô aqui na bancada, aqui ó, bate aqui. Com o Nicolas, meu grande amigo gaúcho. <laughs> Ele vai tolo? Ih! Ah. Ainda bem que falou do gaúcho. Aí, não, não, gaúcho. <laughs> Mineiro aí, pô. <laughs> <laughs> e aí, por essa Mineiro aí, ó. <laughs> Bora, hoje é clima de festa aqui, né? Pessoal, é o seguinte: antes de entrarmos no, no tema da noite aí, né? Questão do Pazuelo, a questão do, do, do Salles e do Ernesto, tem uma notícia aqui que é a seguinte: Não, não, daqui. Ah, tá. Estados Unidos ameaçam cortar o acesso dos bancos chineses a dólares. Os bancos chineses, vistos como cúmplice do no aperto de Pequim, de Pequim em Hong Kong, estão sob risco de serem cortados de grande parte do sistema financeiro global sob amplas sanções que fazem parte da legislação norte-americana recentemente promulgada de acordo com o Nikkei Asian Review. A lei de autonomia de Hong Kong, assinada terça-feira pelo presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, Estabelece medidas punitivas contra credores que negociam com funcionários sancionados, incluindo proibições de receber empréstimo de bancos americanos, participar de transações bancárias e em moeda estrangeira e investir em ações ou títulos de dívida. O governo também pode congelar os ativos de instituições designadas ou restringir as exportações para elas. Embora as sanções não se limitem especificamente às instituições chinesas, a lei foi elaborada tendo em mente bancos como o Banco da China, o Banco Industrial e Comercial da China e o Banco da Construção da China. A economia da China no futuro próximo dependerá das transações em dólares dos Estados Unidos. Disse em maio o senador republicano Pat Toomey, copatrocinador da legislação em maio. Quando o projeto foi apresentado. Bem, o que, que isso significa? Né? É... Está acontecendo nos Estados Unidos algo similar quando o Bolsonaro anunciou que ele iria mudar o presidente do BNDES. Por que, que eu falo de modo similar? Né? Porque isso mostra que o Donald Trump. Entende a diferença entre o partido, partido não, não, os, os comunistas russos e os comunistas chineses? Tem que pedir o pessoal para fechar a porta lá, parar de ficar abrindo e fechando. E aí o que acontece? Com os chineses não é, não rola aquela coisa igual com os russos. Eu não sei se quem tá em casa já percebeu, mas coloca assim de vez em quando no Google, só de vez em quando, avião queda Rússia. Já fez isso aí já? Eu nunca fiz, não. Nunca fez não? não. Bota aí agora, Bota, aí. Colocar... bota no Google aí. Você coloca assim: avião, queda, Rússia. Volta e meia, você tem uma quedinha de avião na Rússia. Volta e meia, tem uma queda. Volta e meia. Viu aí notícia? Qual é a última aí que você viu aí? Holanda vai processar governo russo pela queda do voo MH17. e Queda de avião russo foi causada por raio. Raio. Raio, raio. É sempre <laughs> assim. Aí o. Haio... O que, que acontece? O Partido Comunista na Rússia, KGB, que está vivo até hoje, muita gente acha que não, mas está, resolve na base da morte. O avião cai. O Polônio, né? uhum. Coloca aí, Polônio, veneno, Rússia, no Google. Bota só assim. Polônio, se quiser escrever polônio um, né? Polônio. Veneno que matou espião russo é raridade. Notícia de quando? Fala, pessoal. 3 de 12 de 2006. Não, tem mais recente. Fala. Aqui, ó. Polônio, o mais letal dos venenos. 2011, agora. Putin provavelmente aprovou o assassinato de espião russo em Londres. Conclui 2016. Tem aqui agora de 2018. O misterioso caso do espião russo em estado grave após contato com é, Polônio. Então, Isso aqui percebe já é de 2018. que são vários episódios. Em sim, vários, sim anos. Bastante, vários anos. Exato. Então, não se combate o o comunismo chinês da mesma maneira que o comunista o comunismo russo porque eles agem de maneiras distintas né? então o chinês gosta de comprar a pessoa né? ele gosta de comprar ele vai lá injeta dinheiro né? coloca muito dinheiro ali inclusive essa é uma matéria na revista Terça Livre trazendo um pouco do, do histórico de como que os Estados Unidos ficou refém do Partido Comunista Chinês né? um trabalho feito a a três quatro mãos aí onde a gente começa a detalhar de acordo com uma investigação da Epoch Times como que o governador de Nova York o prefeito de Nova York New York Times e quem Maria New York Times e Washington o Washington Post a Maria que fez essa pesquisa junto comigo a gente estava olhando ali vendo esse documentário feito pela Epoch Times e aí eles foram comprando os jornais Falando, ó, eu vou manter aqui um, uma publicidade de 20 anos aqui com vocês. Vou comprar quatro andares aqui do topo do prédio do New York Times. Vou alugar, alugar, alugar. Entendeu? 20 anos de aluguel. É grana suficiente para manter o jornal. E aí, os russos não, eles gostam de matar. E a China, o negócio dela é dinheiro. E aí o Trump foi e fez o seguinte: Ó, é? É com o dinheiro que vocês vêm comprar? Então é com o dinheiro que eu vou atacá-los. E aí a primeira guerra do Trump com a China foi uma guerra comercial. Aí agora tá cortando a mamata deles com os bancos. Miserável gênio. Um exemplo bem claro disso, do que o Alan está falando, é, eu sou de uma cidade do interior do Rio Grande do Sul. E há alguns anos atrás houve uma empresa chinesa que estava interessada em abrir uma fábrica de caminhões lá na cidade. A cidade parou, todo mundo queria que a fábrica chinesa fosse para lá, as cidades vizinhas, todo mundo se mobilizando. né? É, mas o que, que ia acontecer na prática? Na prática, ia sim gerar muitos empregos. Mas os políticos da cidade, antes mesmo de fecharem um contrato com a fábrica, já eram reféns dos chineses. Então não ia ser mais o prefeito que ia uh, comandar o executivo. Não ia ser mais os vereadores que iam decidir quais leis iam passar. A fábrica ia ser tão importante para a cidade, que é uma cidade pequena, que os chineses iam dizer como a cidade deveria. Como os, os legisladores deveriam Sim. agir, como o executivo deveria agir. Então a cidade ia ficar completamente refém. Porque os chineses chegaram e dizer assim: oh, se tu não fizer o que eu quero, vou tirar a fábrica daqui, vou levar para outro lugar. Pronto. É semelhante com o que acontece lá em BH, né? Pô, sou de Belo Horizonte, dá pra ver pelo. Como eu falei, Belo Horizonte, né? E, <laughs> e, e lá também aconteceu a mesma coisa. É, o prefeito, né? O Kalil, ele não fechou, agora ele fechou, né? Depois de muito tempo. Mas ele tinha fechado todos os shoppings, todos os estabelecimentos, menos o Oyapoque, que é o shopping né, dos chineses. né? Os caras realmente tomaram tudo lá. Então, assim, não é uma coisa. A gente vai virando, não é né, uma coisa um caso isolado. É de fato. Eles começam pegando aos poucos, né? Ia ao Oyapok há um tempo e não tinha essa quantidade chinesa. E eles vão tomando e agora eles tomaram tudo, a ponto de não fazer o prefeito né, de BH fechar o Oyapok. E agora tá, tá fechado porque ele adotou né, a medida aí de quarentena total pra, pra cidade inteira. Mas antes ele tava né, aí de cabeça-braço pro chinês também. E como vem essa questão do emprego? As pessoas não percebem, todo mundo acha que é muito bom, faz festa, pô, tem que trazer os chineses. Ah, que investimento ver, na fala, da cidade, vão pagar impostos, vai ajudar. É, nem todo chinês é o Jack Chan, velho. Quem, não sei se é o Jack Chan é japonês, é sei chinês, lá, chinês, é chinês, ah, então acertei, que bom. É. Então o que acontece? Alguém poderia perguntar, ela assim, mas você leu Hong Kong ali, China, por que essa confusão toda? O que, que acontece? Taiwan, Hong Kong, Hong Kong foi tomada, né? A China não deixou Hong Kong se separar, né? Tenta, né? luta, batalha, e aí... Hoje, se você tem um, um passaporte de Hong Kong, você entra na China e você pode transitar ali. Taiwan é coisa diferente. Então, como a China engrossou para a situação de Hong Kong, então hoje Hong Kong é a China. Né? Eles, eles, eles entendem todas essas regiões como uma, uma única China. E esses lugares querem ter independência do Partido Comunista Chinês. Hong Kong não conseguiu. Então, como houve é, uma pressão maior do Partido Comunista Chinês contra Hong Kong, então, o Trump chegou e falou: ah, é, então tá bom. Então agora eu vou cortar o acesso desses bancos chineses ao dólar. Porque vai doer na carne. Vamos ver quanto tempo eles aguentam. Porque todos os países do Ocidente que têm uma liderança autêntica, não por meio de golpe, não por meio de manipulação, como Inglaterra, Brasil, né? o Chile, de alguma maneira, a Bolívia que conseguiu se livrar do Evo Morales. A lista é grande, né, de países. Eles estão todos pensando, olha, nós precisamos punir a China. Independente se ela criou o vírus ou não, se avisou cedo ou tarde, a China tem um papel crucial nessa pandemia, seja por meio das orientações dadas ao diretor da OMS e por aí vai. Seja o prefeito de né, que admitiu ter escondido, né, por meses a, a questão do Covid, né? Exato. E aí tá vindo a resposta tá vindo. E por que, que essa notícia é importante para nós? Por que, que é importante a gente entender o que, que o Donald Trump tá fazendo? Porque é exatamente o desespero da esquerda latino-americana quando o Bolsonaro cortou a torneira do BNDS. Perceberam que logo depois que o Bolsonaro cortou a torneira do BNDS, tá difícil de fazer protesto no Chile, começa, para, não dá continuidade, não não consegue derrubar o presidente. Evo Morales caiu na Bolívia. A situação de Maduro fica cada vez mais próximo de uma situação emergencial. E aí é nesses momentos que você entende, ah, follow the money, é isso que significa. Então, ó, follow the money, siga o dinheiro, é exatamente isso. Você que está em casa aqui, sempre ouviu essa expressão, nunca entendeu? Siga o dinheiro, é você pegar ali, ó, onde está a fonte do din-din, corta a fonte do dinheiro e a operação acaba. E, e é importante a gente salientar, para quem está nos assistindo, que o Brasil era a galinha de ovos de ouro da, na América Latina dos comunistas, do Foro de São Paulo. Exato. O Brasil sustentava todo o projeto comunista aqui. E quando houve essa quebra, seja o financiamento via BNDES, via mais médicos, que falaram no bloco anterior, a maior rachadinha do mundo. Então, nós aqui, trabalhadores, sustentávamos todo esse projeto comunista. E o simples fato de nós termos agora o presidente Jair Bolsonaro no executivo e dele conseguir é, simplesmente acabar... Com isso, ó, chegar lá e colocar, ó, não vai rolar mais o que estava rolando antes. Cortou, cortou ó, o poder dos comunistas na América Latina. pode ver que perderam força total, né? Então, hoje, hoje a gente vê que tem, nós temos condições de lutar contra eles. E nós conseguimos perceber seguindo o dinheiro que tudo que eles conseguiam fazer na América Latina era graças ao dinheiro que eles roubavam dos nossos cofres. Então, é como o Alan tem falado muito aqui no Terça livro, nós não podemos permitir que o presidente Bolsonaro saia de lá hipótese alguma. Porque se eles retornarem, e a gente já viu isso na história, né, Alan? que quando a esquerda retorna ao poder é para nunca mais sair. Ela volta muito mais agressiva. Ela volta muito pior. Não vai ter igreja, não vai ter símbolo, não vai ter conservadorismo, não vai ter nada. O próprio Lula já falou que eles voltariam com, digamos assim, uma esquerda mais agressiva. Eu lembro dele ter falado algo semelhante a isso, no sentido de que, é, ele voltando à, à esquerda, é impossível eles terem o mesmo modus operandi que eles fizeram anteriormente. Ele sabe que eles perderam um espaço grande, por exemplo, na rede social. Vamos ele... fazer uma timelinezinha de como era esse modus operandi? Porque você assim, não faz tanto tempo assim. Sim. Os campeões nacionais, os campeões nacionais aqui no Brasil, eram todos, na sua grande maioria, empresas que. Ou recebiam aquele crédito maravilhoso do BNDES, aquele crédito de, de pai para filho, né? aquele crédito maravilhoso do BNDES, ou mantinham o seu monopólio com a ajuda do Congresso e do governo. A Globo até hoje se mantém onde está, graças ao monopólio concedido por Lula, na segunda edição aí da, da lei. Do BV, né? Não vou estender aqui nesse assunto. Quem quiser depois dar uma olhadinha, bota BV, bonificação por volume, revista Terça Livre, você vai entender. E aí, poucos anos se passaram. Porque de 2016 pra cá, foram só quatro anos. Alguém poderia dizer, ah lá, mas é muito. Não, são só quatro anos. E onde estão esses campeões nacionais? Odebrecht, JBS. Camargo Correia. Essa galerinha que estava sempre no topo ali. Perdeu a mamadeira. E é exatamente isso que pode acontecer com a China. Os braços que a China usa para poder atacar o mundo, sobretudo lá nos Estados Unidos, estão sendo cortados cortado da mesma maneira que o Bolsonaro conseguiu cortar os braços da esquerda aqui. E veja que não é golpe, é lei. Porque assim como o Bolsonaro usou a lei aqui, vale lembrar, tá aqui, ó, Lei. É... Embora as sanções não se limitem especificamente às instituições chinesas, ela foi elaborada tendo em mente bancos como o Banco da China, o Banco Industrial e Comercial da China e o Banco da Construção da China. É uma lei que eles criaram, pessoal. A gente precisa ter essa lei aqui para proteger o nosso país. E aí agora você imagina? Dá para imaginar um cenário? É... Não vou botar aquele êxito de, de romance, não, tá? Hum mas o mínimo de êxito possível qual seria o cenário na visão de vocês do mínimo de êxito possível da ação do Donald Trump com essa lei em resposta à lei da autonomia, lei de autonomia de Hong Kong, essa perdão, essa é a lei de autonomia de Hong Kong dando mais poder a Hong Kong qual é o reflexo no mundo que nós podemos esperar depois dessa sanção do Trump porque várias empresas chinesas estão comprando hidrelétricas aqui no Brasil fazendas é... Enfim, tem de tudo aqui no Sim. Brasil. Desde compras de prédios, de imóveis, até é, grandes empresas do interior. Eu acho que o, os Estados Unidos ele é um farol para todas as outras nações. E o fato de nós termo, estarmos vendo essa ação do Trump, ela inspira aqui no Brasil, por exemplo. Os nossos produtores rurais, é, a gente precisa ter consciência que. Nós estarmos na mão da China é um problema grave. É claro que isso não vai ser solucionado do dia pra noite. Sim. Mas só de termos consciência, de percebermos que os Estados Unidos estão tá lutando contra isso Sim. é fundamental. Muda completamente as coisas. De nós termos a força dos Estados Unidos declaradamente lutando contra o, governo, o Partido Comunista chinês, né? Daí que você vê a importância também, eu acho que muita gente vê o Jair no âmbito muito nacional, sabe? E, e esquece do global. O Jair Bolsonaro, ele é uma pedra no sapato pro globalismo, ponto final. Assim como o Trump. Então, eu vejo que o reflexo disso é como, como Maurício, né? Como o Maurício falou, de que é, é um farol, né? Você vê que é possível você realizar algum monte, certo tipo de mudança. Tudo bem que o Bolsonaro foi um outsider, ninguém sabia, ele sabia que ia, ia surgir já aí Bolsonaro. O cara tinha 4% de intenção de voto, foi um deputado federal e que surgiu e cresceu e ganhou. Mas o que eu vejo é a esperança mesmo, de, no sentido de que, cara, dá pra mudar, dá pra fazer, sabe? Não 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 é, é impossível da gente fazer algum tipo de mudança. E o Jair Bolsonaro eu vejo que ele representa isso. É, eu acho que muitas pessoas, é, enquanto, né, até me questionam mesmo, questionam, tenho certeza também você que tá assistindo em casa. Poxa, por que vocês defendem tanto o Jair Bolsonaro? Por quê? Porque ele é uma pedra no sapato para tudo o que está acontecendo. Né? Então, assim, você vê que tem mídia, tem movimento social, você vê que tem... É, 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 os, os outros né, corruptos, os partidos, né, a velha política toda contra o cara. É impossível esse cara simplesmente ser uma velha política, né? Assim como alguns outros grupos tentam ficar emplacando, como se a gente fosse um, um lado outro lado né, da moeda. Né. Pelo contrário, a gente vê de fato né, no Jair aí uma esperança de é, mudar o rumo até mesmo né, do próprio mundo nesse sentido. E tu sabe, Alan, que e Nicolas, eu percebo que tá, tá certo, ninguém, ninguém gostaria que estivesse ocorrendo a pandemia que a gente tá vendo aí. Sim. Mas isso serviu para mostrar para as pessoas o quão cruel é o, o Partido Comunista Chinês. Uhum. E, o, e o tamanho das garras que eles têm espalhados pelo mundo. Sim. E, e tem que ser Entendeu? muito inocente é, para achar que as coisas acontecem no mundo do nada. Cara. sabe é, Tem que ser muito inocente nesse sentido. Né? De que a, a, o, o coronavírus né, ele surgiu realmente de uma forma, sei lá, até espontânea e tudo. Não. é Você viu que é nada mais nada menos do que uma experi, um experimento mesmo social para ver o comportamento das pessoas com relação a uma crise. No mínimo, uma reação, né? Isso, no mínimo, uma reação. Porque é absurdo. É, cara, tem municípios em Minas Gerais, né? Falar do meu estado. Em Minas Gerais, que não tinha nenhum caso e todo mundo de máscara. E algo surreal. Assim, eu, tinha pessoas fazendo é, é, ginástica ao ar livre dentro de uma bolha. E cada um dentro da sua bolha. Entendeu? Literalmente. Literalmente. Exatamente. Literalmente, dentro de uma boa, você fala assim, cara, como que chegou a esse ponto? É, as pessoas é, é, acham, né, que os, os seriados, os filmes, as novelas, aquilo que elas consomem no seu dia a dia não, não impactam na vida delas, mas pelo contrário. Isso fez com que você colocasse uma máscara. E eu coloco aqui, o terça-livro um dos poucos, ou se não o um único, eu lembro, pelo menos eu lembro, lembro do seu tweet, falando, né, tipo assim, que me cobrem depois, né, sobre a questão da máscara, sobre a questão do coronavírus. Então, assim, eu, eu faço um, uma analogia aqui, com relação a tanto o terça-livro, né, quanto ao que tá acontecendo né, no meio político, de que se a gente não se posicionar com relação à verdade, aquilo que a gente acredita, que eu, eu vejo isso uma, como uma palhaçada, ponto, ponto final, desde o começo também achei como uma palhaçada, mas se não tem quem fale... Não tem quem saia e, e apoie também essa, essa causa, entendeu? Então, assim, é igual, por exemplo, o Jair Bolsonaro igual o Terça Livre. Se o Terça não tivesse falado, poxa, é, isso aí é uma bobagem, né? Me cobrem depois, muitas pessoas aí, estariam né, engolindo a narrativa é, global, né? E pelo contrário, né? O Jair faz a mesma coisa. Isso, o Jair fala isso, e as pessoas né, mudam a mentalidade. Isso, de certa forma, foi uma lição até para nós, da direita conservadora, porque. A gente viu o que aconteceu na Venezuela, nós vimos o que aconteceu em Cuba, todas as revoluções comunistas, mas a gente só, só tem noção realmente quando acontece conosco. Então, assim, quanto tempo a gente viu o professor Olavo sempre batendo na tecla, que o negócio é silencioso, que não é do dia pra noite que é instaurada uma ditadura. E tá, a gente sabe na teoria, mas agora, com, com essa pandemia, com o vírus chinês, nós estamos vendo na prática. Como foi colocado silenciosamente é, eles mudaram comp completamente o comportamento das pessoas e nós temos noção de que não vai voltar atrás se não houver uma manifestação pública contra o tamanho que o Estado tomou Sim. a gente achava horrível ah, o Estado controlar a educação Sim. o Estado controlar a saúde segurança pública o Estado está controlando tudo agora se você sair na rua sem máscara vão te prender se tu sair para trabalhar para sustentar botar comida na casa do teus, na tua casa alimentar os teus Sim. filhos tu vai ser preso então a gente chegou num nível absurdo, absurdo. Que antes a gente olhava, pô, tá acontecendo isso na Venezuela. Agora tá acontecendo na nossa porta, os caras estão invadindo as nossas casas. Então. Até, eu... até questões religiosas, né? Que a gente só ouvia realmente é é, em notícias de algum site específico, de algum jornalista uhum. específico internacional. Ou de algum livro, de algum analista muito específico, falando de perseguição religiosa. Uh, na China, na África. Aí do nada a gente. Eu lembro. No dia que eu vi a notícia de que Santa Catarina prendeu uma família porque eles estavam orando dentro de casa. Eles caracterizaram como culto no lar. Era o pai, a esposa e os filhos. Pararam um culto, né, também lá em Curitiba, né, recentemente também. E aquela. Eu fico invocado por que, que a mídia, cara, ela não. É, é, ela não questiona a incoerência dessa, dessa, da maneira da tentativa dessa pandemia. Porque a pandemia existe, pô, é óbvio. Agora, o que eu tô querendo dizer é o seguinte: por que, que não há uma, uma, uma honestidade com relação à crítica do que tá acontecendo? Hoje, por exemplo, eu peguei um avião, tá? Todo mundo de mascarazinha, passa o cozinho, beleza. Eu sento do lado de uma pessoa, do lado, aqui ó, do lado. Eu, outra pessoa. Mas dentro da igreja eu não posso. Dentro da igreja eu não posso sentar, ou se não até melhor, eu posso até falar para poxa, vou pular duas cadeiras, cada um sentando duas cadeiras, que é um culto, cara. Sabe? Isso é estabelecido pela Constituição Federal, seu direito ao culto, cara, de você cultuar a Deus, qualquer que seja. Então você pode pegar um avião, né, que antes você tem que dar o espaço, mas quando chega dentro do avião, você pode ficar junto. Aí na igreja, você não pode ficar um do lado do outro para cultuar a Deus. E as pessoas não percebem o quanto isso é surreal, tá? Impedindo o seu direito de culto. E, e assim, tem um ponto aí que os cristãos precisam tomar consciência disso. Tem gente que tá realmente assim, pô, vamos fechar a igreja, não vamos reunir porque a gente pode ser preso. Estão com medo de ser preso. Então, assim, vamos deixar Deus de lado, vamos deixar o culto de lado porque a gente pode ser preso. Imagine quando realmente tiver uma perseguição, a como aberta, por exemplo claro. acontece na China. E aí? Se hoje, assim, as pessoas já estão renegando a fé, imagina quando realmente apertar o cerco. E o Faquinho falando de abuso de poder religioso. <laughs> Ou seja, né, eu amo a Cristo até o ponto de não ter que entrar numa briga por ele. É isso, pois né? é, e aí? Agora, retornando aqui a essa questão da, do Trump, o reflexo disso na política brasileira. Todo mundo tá vendo que o PT tá quieto. Tá quieto. Tanto é que eu tenho feito críticas aqui do, de pessoas da direita que estão brigando umas com as outras. Por quê? A esquerda está tão quieta, uhum. tão quieta, que ela está deixando o cenário atual. Qual o cenário atual? Ah, o STF está tocando terror, o Maia não faz o papel de presidente do Legislativo, cague e anda para o Legislativo, não quer saber se tem deputado perdendo é, prerrogativa, se tem deputado federal sendo... É, perdendo seu direito de... de, de de falar, né? De falar seu, de, o, a sua função de parlamento. E, de repente, você vê aí o PT tá quieto. Não tem uma ação muito forte do Partido dos Trabalhadores, do Partido Comunista do Brasil, do PSB, do PV. Tem aquelas ações... Né, isoladas. Isoladas, como a do Randolfo Rodrigues, no STF, etc. Mas você não tem uma ação... Forte. Eles não falaram que o Bolsonaro é genocida, que o Bolsonaro é ditador, xenófobo, etc. Se eles estão afirmando isso, era para estar. Uma ação conjunta, né? Era para ter uma. Era pra estar todo, toda a esquerda na rua, desesperada, gritando, tentando alertar a população na mentalidade deles, né? O Bolsonaro é um homem que não pode manter-se no poder nem mais um dia. E aí? E se a grana do Partido Comunista início começar a faltar aqui cada essa ação do Trump? Ciro Gomes vai continuar tendo êxito na sua tentativa de querer atrair para si os partidos de esquerda aqui? O imposto sindical obrigatório já quebrou com eles. Sim. Agora eu quero ver quando acabar o dinheiro chinês. Quando começar a faltar o dinheiro chinês aqui. Aí a gente vai ver que a esquerda. Aí a Band vai ter que contratar o Lacombe de novo. Né? Pois é. <laughs> é isso aí. Não vai, não vai dar para viver é. do China Group. Ou senão tudo que a gente pegar agora vai ser Merinho USA, né? Seria um sonho, talvez. Né? Vai ser mais em um China. Bem, era essa notícia, e as vendas no varejo chinês acabam decepcionando no segundo trimestre. A economia da China registrou expansão de 3,2 no segundo trimestre, na comparação anual, após o tombo histórico dos primeiros três meses do ano. 6,8 negativo, ou seja, menos 6,8. Provocado pela pandemia. O resultado veio melhor do que as projeções do The Wall Street Journal, de alta de 2,6% no PIB do segundo trimestre, sobre o mesmo período em 2019. Isso acaba significando que o crescimento em relação ao trimestre anterior foi de 11,5%. No primeiro semestre, a diminuição do PIB ficou em 1,6% em relação aos seis primeiros meses de 2019. A produção industrial da China teve expansão anual de 4,8% em junho, após subir 4,4% em maio. Também, na comparação anual, as vendas no varejo da segunda maior economia do mundo caíram 1,8% em junho, após recuar em 2,8% em maio. Nesse caso, a projeção de economistas era de crescimento anual de 0,3% no último mês, o que causou decepção. Já os investimentos em ativos fixos diminuíram 3,1% no primeiro semestre de 2020, ante igual período de 2019. Entre janeiro e maio, a queda anual dos investimentos havia sido bem mais intensa de 6,3%. Agora é de 3,1%. Isso mais uma vez mostra que a ação do Trump ela vai contar tanto com a diminuição de exportação, a diminuição do próprio PIB e agora a diminuição de compra de crédito, não né? seja compra de crédito, não crédito, né? De ter crédito com o dólar e isso vai fazer com que a China tenha que recuar na sua estratégia de querer. É ser a primeira potência do mundo. Ser a primeira e a maior potência econômica do mundo, sempre por meios espúrios, né? Não é não é levando McDonald's para os outros países, né? Ou fazendo igual o Ciro Gomes, né, imprimindo dinheiro, talvez. É, imprimindo dinheiro. Isso mostra muito bem que a situação da da China não é nada confortável e que o Donald Trump consegue manter o controle da situação. Graças a Deus, né? Graças a Deus. nós estaremos numa situação bem pior. A Argentina, aqui do ladinho, né? Fernandes sugeriu convivência democrática com Maduro. O presidente da Argentina, Alberto Fernandes. O poste, leva leva para casa, leva para casa. Esse aí é o poste lá também. É. Né? É. Afirmou que, em seu governo, não apoia as sanções econômicas aplicadas à Venezuela. E, segundo ele, é necessário a convivência democrática. Com um o país governado pelo ditador Nicolás Maduro. Indo na contramão né, de todo mundo aqui na, na América Latina, que está ali um grupo, inclusive, onde tem um papel importante, Ernesto Araújo. Sim. Né, que a gente está vendo aí uma aliança entre é, Peru, Colômbia, Brasil, é, Bolívia agora, né, de alguma maneira, mas o Chile todos para tentar resolver o problema Venezuela. Parece os liberais pedindo uma relação de livre mercado com o Partido Comunista Chinês, é. e aqui a Argentina pedindo uma relação de democracia com uma ditadura venezuelana. É surreal. Né? Então assim, isso sabe que foi muito importante... Essa questão de hoje as pessoas estão tomando consciência do problema da China. E eu acho que nós temos que focar em desempenhar esse trabalho de conscientizar cada vez mais as pessoas em relação à perseguição aos cristãos que acontece na China, em relação ao trabalho escravo, para chegar ao ponto de que a população tome consciência de que, pô, cara, não dá para ficar consumindo o produto da China. Uhum. Não dá para ficar comprando. E não dá para ficar apoiando as marcas que vão lá para a China. E abrem suas fábricas lá, marcas que às vezes têm origem americana, para conseguir ali se utilizar de um trabalho escravo. Então isso precisa ser divulgado cada vez mais. Nós precisamos aí que os jornais falem mais disso. Precisamos que os canais no YouTube mostrem mais. Tem um site na internet que é possível acompanhar o mapa da perseguição aos cristãos no mundo. Se vocês acessarem que lá, é bizarro. É todo dia um negócio absurdo. Não é brincadeira, não é só fechar a igreja. É, é o Partido Comunista Chinês ali, como a gente vê em St Stalin, Mao Tse Tung. É, é hoje, tá acontecendo isso lá na China. Eu sei que na nossa realidade parece muito longe, muito distante de nós. Mas e aí? Está aqui do lado também na Venezuela. A Venezuela tá caminhando para esse rumo. A gente já viu é, na, na, na Bolívia, eles fazendo o Pai Nosso, eles alteraram o Pai Nosso. Pro Evo Morales foi? Não, pro, pro Hugo Chaves. Hugo Chaves. Pro Hugo Chaves. Hugo Chaves que estáis no céu. Cientificamente. Você tem noção disso? De deve, estar no céu sim, pode confiar. Tem noção pode, disso? Pode e na China, a gente já tem relatos de que estão alterando a Bíblia, colocando uhum. no local de Jesus, no lugar onde está escrito Jesus, Deus, estão colocando Xi Jinping. E aí? Os cristãos até quando vão ignorar isso? Até quando nós vamos fazer de conta que não está acontecendo nada? Então, o Alan tem falado isso aqui, dessa união entre os protestantes, entre os católicos, a necessidade da, da organização dos cristãos nos seus bairros, nas suas comunidades, nas suas igrejas. Cada um de nós tem que desempenhar um papel de agente de contra-desinformação de levar a verdade do que está acontecendo. É claro, é necessário ter uma estratégia. Você não vai simplesmente chegar lá na igreja protestante, subir no púlpito e fazendo discurso político, não. Mas, por exemplo, eu tenho um amigo meu do Movimento Brasil Conservador, o Anderson Santos, que ele tem um pequeno grupo da igreja e aos poucos ele vai introduzindo obras importantes que precisam ser lidas, que vai, que vai, essas obras vão esclarecendo as pessoas do que está acontecendo no mundo. Então são papéis assim. Que nós precisamos desempenhar no nosso círculo de convivência. Porque se nós dermos o exemplo no nosso círculo de convivência, a gente vai conseguindo superar. Vai conseguindo superar esse meio degradante atual. Vai conseguindo passar mais informação para essas pessoas. E é só assim que o Brasil vai mudar. A gente tem que perder a mania de achar que a solução está aqui em Brasília. Brasília ela é reflexo da cultura. A solução está no seu bairro, está na sua casa. Começa dentro da sua casa, pro seu bairro para os pequenos pilotões, é assim que nós vamos poder, de fato, ter mudanças definitivas. O Olavo fala muito disso. Por que, que nós estamos passando todo esse perrengue hoje com o presidente Jair Bolsonaro, é, que ele não consegue estar de mãos atadas? Porque nós elegemos ele sem termos realmente é, uma uh, destruída a hegemonia da esquerda. A gente percebe claramente uma mudança de chave na atuação da esquerda. Você olha aquela esquerda, aquela esquerda revolucionária que pegava em armas, que ia para luta. E você percebe claramente com Gramsci, com a escola de Frankfurt, uma mudança de chave em que eles entendem que é mais fácil você primeiro dominar, conquistar uma hegemonia na cultura, para depois chegar ao poder, do que tentar chegar ao poder primeiro. E isso vai causar a guerra civil, que é o que a gente tá vendo hoje aí. Guerras financiadas por George Soros, com os Black Blocks, é, com os, é, os Antifas. né? É, então, nós temos que colocar a mão na consciência e começar a fazer o trabalho de base. O trabalho de base é importante eleger pessoas? É fundamental. É fundamental nós termos representantes é, que realmente tenham consciência do problema. Mas nós precisamos muito mais de pessoas fazendo trabalho cultural, fazendo trabalho de base, do que pessoas para serem eleitas. Ô, Maurício, eu até pego um gancho nisso, é, que é o seguinte. Né, como, como cristão, né, eu sou evangélico, sei é o que Sou protestante. Protestante também. É, a, eu fui num grupo, eu acho que é grupo de estudo político, alguma coisa dentro, dentro da igreja. Era isso não era a igreja católica? E a esquerda, ela tá silenciosa, mas ela não tá morta. Tá? É, inclusive, isso é exatamente o que Gramsci pregava. Né? A revolução, ela precisa ser silenciosa, ela precisa ser onipresente e ela precisa ser invisível. Ou seja, você não vê ela, você não escuta, mas ela tá em todo lugar então isso é exatamente o que Gramsci queria é, tem que ser muito inocente né? ou se não muito ignorante ou não sei mais o que, tem que ser muito Felipe Neto né? estou usando aqui como verbo agora, é, para o adjetivo para poder achar né, de que o último passo para poder atingir né, a, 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 o comunismo seria a extinção da iniciativa privada, pelo contrário Antônio né? Gramsci lá dentro da cadeia né, ele já sacou isso, ele falou: olha, na verdade, o último passo poder, passo para poder atingir o nosso objetivo é o cristianismo. Então vou, o, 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 o Brasil, e eu, eu pego agora um ponto aqui. O Brasil não precisa de, de ouvir o cristianismo. Que isso, Nicolas? que você está falando? Você vai em qualquer é, é lugarzinho, qualquer roça, qualquer. A pessoa conhece Jesus Cristo. O Brasil precisa de pessoas que vivam o cristianismo. É isso que o Brasil precisa. Então é isso que vai mudar as coisas, sabe? No sentido de você conseguir fazer um trabalho de base, de ir lá na sua igreja você conseguir falar contra o feminismo e não deixar com que essa porcaria dentro, entre dentro da sua igreja. Com que você não deixe com que o seu pastor lá né, ele fique militando, né? Como, como se fosse ideia, Deus fosse amor, mas também não fosse justiça. Vocês acham que isso não pega? Pega, cristãos, isso sim. Porque esse tipo de relativismo dentro da igreja vai acabando, cara, vai acabando com a nossa cultura. Isso que é o mais importante, entendeu? Isso é o mais importante. Pronto, Agora eu vou olhar para a câmera certa. Isso é importante. Olhar para a câmera certa também, entendeu? Então o que acontece? É importante, cara, a gente ter essa noção de que quando, né, nós nos colocamos para defender mesmo a verdade, né, dentro do nosso meio, nós estamos impedindo com que coisas terríveis aconteçam. O Maurício falou aqui muito bem. Poxa, é colocaram a força, que a gente colocasse uma máscara. E poxa, um monte de cristão aceitou de boa, nem questionou, nem usou questionar o MS. Eu não sabia primeiro que a OMS estava acima da Constituição Federal e muito menos acima de Deus. Então, como que né? as coisas é, é, ficam tão fáceis de serem manipuladas? Então, assim, eu também faço esse mesmo apelo. É, inclusive, quando eu vim na última vez aqui no Terça Livre, eu fiz esse mesmo recado. Cara, façam um trabalho de base. O que é trabalho de base, Nicolas? É, cara, estuda, sacou? Saiba aquilo que você que que viva, que você vive, entende? Leia, tira um tempo. É, é, poxa, você tirar um ano da sua vida para poder entender aquilo que você vive é muita coisa. Caramba, você fica quanto tempo dentro da escola para ouvir um monte de porcaria e nunca usar? Báscara, vem me falar que você lembra de báscara. Oh, tudo bem, lembrou? Agora aplica ela na sua vida aí. Não aplica, meu amigo. Por quê? Porque você utiliza seu tempo inútil. Então, utiliza seu tempo pelo menos para quando chegar uma crise, né, digamos assim, que seja é, é, contra as viras das pessoas, vocês conseguem realmente resistir. Caso contrário, a esquerda silenciosa ela vai ficar bastante voraz. O Ítalo Marcili, o Doc, ele fala muito que você vale o que você faz no seu tempo livre. E um dos erros dos principiantes, que eu cometi várias vezes no início, tentando assim, é, ajudar as pessoas à minha volta é o que? Você lê um, um trecho de um livro, você assiste um documentário, você vê o Terça Livre aqui e aquilo ali em poucos minutos parece que muda completamente a sua vida. E daí você pensa assim: pô, as pessoas que eu amo têm que ver isso, elas têm que ler isso, elas têm que saber como elas estão vivendo assim, como eu vivi até hoje sem saber isso. Daí o que, que tu tenta fazer, principiante? Tenta ir lá botar água abaixo... Não, tem que ler. Lê isso aqui, assiste isso aqui. A pessoa não vai querer. Ela tá mais interessada em rolar o feed do Instagram, em ficar de fofoquinha, do que realmente em estudar, ver algo que pode mudar a vida dela em poucos minutos. E daí eu aprendi nesse tempo. Como que a gente pode ajudar essas pessoas? A única forma é pelo exemplo. Então nós temos que mudar as nossas vidas, as nossas condutas, tudo aquilo que a gente faz no dia a dia. E por meio do exemplo, essas pessoas vão perceber. Uma mudança em nós. E Jesus Cristo sempre pregou isso, né? A mudança por meio do exemplo. E, e esse é o apelo que eu faço. Se você quer transformar a sociedade brasileira, procure transformar a si mesmo primeiro. A base do que o Olavo ensina, por exemplo, no curso online de filosofia é o autoconhecimento. Por quê? Antes de você querer transformar o mundo, você tem que saber quem você é. Cuidar de você mesmo, para depois ser um agente transformador. E o problema da esquerda é o contrário. A esquerda é completamente perdida no seu interior, mas eles acham que tem condições de é, transformar o mundo. E morrem buscando isso. A pergunta que não quer calar, né? Quando o Faquin fala de. é que Uma... é Excesso de poder, não? É... Excesso de poder religioso? Excesso de poder religioso. Será que o Faquin vai querer falar os muçulmanos. <laughs> Qual é a corrente que os seguidores de Maomé terão de seguir? É o que eu sempre digo, Alan: é estender bandeira gay LGBT, é, depredar símbolos cristãos. É muito fácil estender bandeira gay na frente da igreja, enfiar crucifixos no ânus, né, igual as feministas fizeram é lá muito... no, na Jornada Mundial da vida É muito né? fácil. Por que, que não fazem isso com o Corão? Por que, que não fazem isso com a fé muçulmana? Han, também, na Argentina. E Por quê? Fazem. Conosco é muito fácil. Conosco é muito fácil. Eles sabem que os cristãos são mansos, que os cristãos sempre perdoam. Agora vai perguntar se o STF vai se manifestar contra os muçulmanos? Não. Até porque eles sabem que os muçulmanos é um dos poderes aliados para a destruição do Ocidente, para a destruição do cristianismo. E aí vamos à pauta do dia. Eu sei que o assunto é, é extenso, né? Se a gente for pegar aqui agora a questão do, do cristianismo, ficaria a noite toda aqui, né? fácil. Mas sobre o, o Pazuello e Salles, são duas, duas agendas que a esquerda está tentando ainda uh, destruir o presidente de alguma maneira. Não estão conseguindo, em meia pandemia, não estão conseguindo atacar o presidente na economia. Não há. É, nenhum contrato do governo federal em relação a hospitais de campanha parecidos com um os governadores, né? Tá aqui o Anderson, deputado estadual do Rio, né? poderia comentar com a gente, falar pra gente, o que que o Witzel tá fazendo lá, né? Tá tá com o cronômetro, né? O Witzel tá com o cronômetro já? Tá tic-tac. tic-tac, né? Tic-tac. Tá, tá tic-tac lá pro E aí, você percebe que eles querem atacar para e sales sales porque existe uma bandeira internacional as pessoas não entendem né elas acham que todos os editoriais de todos os jornais do mundo inteiro tem um bonsai em cima da mesa e fala ah planeta terra vou te proteger né uhum. o pulmão do mundo a Amazônia é, todo mundo do nada acorda, bate palma pro sol, bate palma pro sol e depois faz. Isso. E vai lá e faz a matéria já dizendo: o Brasil tá tacando fogo em tudo. Né? Não é assim. É combinado sim, e muito. E aí, óbvio, estão pegando Salles pra Cristo porque não se dobra. Não tem hoje um jornal tem coragem de dar um microfone de 10 minutos pro Salles? Você conhece alguém? Você conhece algum jornal? Você conhece algum jornal que dá, dá 10 minutos pro Salles abrir a boca? Falar é mole, quero ver dar 10 minutos. Dá 10 minutos pro Salles. 10 minutos, né? Então, tão querendo pressionar o presidente para poder tirar o, o Pazuello, que fez uma declaração, inclusive, eu critiquei muito o Pazuello quando ele bateu o telefone uma pro para o Gilmar Mendes, né? Mas hoje ele falou algo muito sério sobre a pandemia, sobre os contratos, né? e bateu de frente com a esquerda e ainda deu uma indireta violenta para o STF. Né? E aí eles estão ali pressionando. O presidente Bolsonaro, então, afirmou uh, na live de ontem: oh, aconteceu alguma coisa aí? avisou na, a, na live de ontem que o ministro interino da Saúde, Eduardo Pazuello, e o ministro do Meio Ambiente, Carlos Salles, ficarão no governo. A saída de Salles teria sido cogitada desde a divulgação de declarações dele na reunião ministerial de 22 de abril, quando disse que o governo deveria aproveitar as atenções da imprensa voltadas para a pandemia do novo coronavírus para passar a boiada na questão ambiental. O general Eduardo Pazuello assumiu o Ministério da Saúde internamente, e a pasta está sem titular há 62 dias, desde a saída de Nelson Tite. Salles fica, Pazuello fica, sem problema nenhum. São dois excepcionais ministros, afirmou o presidente Bolsonaro. Então, a pressão funcionou com Abraham, mas não está funcionando com Pazuello e o Salles. Isso mostra claramente que uh, o presidente... Quer manter essa postura firme de manter esses ministros? Se ele precisar tirá-los por algum motivo, não uhum. será porque a Globo pediu. E é importante entender essas duas narrativas: a pandemia né, e a questão do incêndio na Amazônia. Como é que vocês an analisam e avaliam? Ah, hoje o governo está ali reafirmando. Eles não vão sair, não vão sair. Ó, oh, a câmera, a câmera. O oh, ruim, bota na Bota aí nas três aqui. Voltou? Bota aí nas três, já que a, essa câmera tá ruim. A gente está vendo o, o presidente é, reafirmando a, a presença desses ministros, uhum. uma vez que a gente percebe que o establishment gostou de falar: tira fulano, cala-se se afasta da ala tal. Aí agora estão vendo que os ministérios, eles estão querendo que de fato mandar nos ministérios. Estão transformando o Bolsonaro simplesmente num fantoche ali. E, então assim, esse fato do Bolsonaro agora com se, se, se impor. Olha, pô, Salles não vai sair, uhum. o ele não vai sair. Isso é fundamental. Isso é fundamental para parar, para eles entenderem que não dá para ir mais. Não dá para eles quererem mandar é, no projeto que foi eleito em 2018. Inclusive, eles tentaram fazer isso com o Paulo Guedes, né? E hoje ele Sim. deu uma, uma declaração, eu tava procurando aqui a declaração. Aqui, ele falou, é, vou até colocar aqui, foi o Eduardo o Eduardo que postou, quer ver? Ele disse o seguinte: ó, o Paulo Guedes falou: olha, eu só saio do governo Bolsonaro abatido a bala, removido a força, tenho uma missão a cumprir. Então, isso, poxa, é uma, uma declaração importante, né, pra gente, que a gente realmente viu isso. De que as pessoas estão querendo colocar uma pressão né, nos, nos ministros. Antigamente, eu acho que o povo nem sabia o nome de ministro. E agora já está querendo mandar para poder tirar ministro do governo Bolsonaro. E essa declaração né, do, do Paulo Guedes, sei que estão falando né, do Salles agora, mas é, o Paulo Guedes é uma peça super importante na questão da estrutura né, do governo Bolsonaro e tentaram fazer isso com o Paulo Guedes, mas né, não conseguiram, graças a Deus. E aí permanece então a agenda do presidente, de manter sim uma agenda econômica é, forte com Guedes, uma uhum. agenda de meio ambiente é, madura, que não dá ouvidos a grupos chiitas né, de querer controlar a, a economia e a sociedade por meio de falácias do meio ambiente, e o presidente Bolsonaro mantém-se firme sem ceder a essa imprensa que não vai descansar de modo algum. É, e foi, foi bem triste para nós o que aconteceu com o Abra, mas parece que serviu de lição. E o presidente agora, de fato, vai manter os ministros, e isso nos dá indícios uh, de que o projeto de 2018, que foi eleito, a agenda do governo Bolsonaro, é, vai ser mantida, pelo menos na economia, com o Salles e agora com o Pazuello. Né? Bem, fico feliz com isso, né porque. Seria muito triste ver o governo ceder para Salles ou para Zuelo, não por motivos de que há alguma incompetência, alguma coisa, mas por pressão da imprensa. Né? E a esquerda que está quietinha aí, está na esperança de conseguir alguma coisa nessas pastas, né? que são tão importantes para eles. E o Bolsonaro reafirmando aí. Então, a gente vai concluir aí a nossa live. Já passamos até da hora, né? Ao PH, oh, graças opa. a Deus. PH, dois para comer um churrasquinho. Né? <laughs> Tem cachorro quente, tem que ir lá, tem mais o quê? Eu vi que eu vi que minha esposa fez o um curauzinho gostoso, tem quentão. É, bolo de chocolate. Ele certo, tá falando né? tudo porque ele comeu isso tudo, entendeu? A pessoa só sabe falar daquilo que tem conhecimento. porque tu foi Né? Tudo bem, mas eu preciso ganhar alguns quilos, né? Então eu posso. Olha, <laughs> <laughs> inclusive, só para finalizar, como Aí eu falando, dá uma, cara. Não, porque lá. o povo tá perguntando aqui, pô, esse menino é o menino do vídeo do Felipe Neto? Sim, sou eu. <laughs> sou eu, né? Que fiz o vídeo do Felipe Neto. Inclusive, vou, ah, vai ser bom demais agora, só dar uma desestressada aqui com esse garotinho, né? Aí, espertinho, espertinho aí. O que aconteceu? Ele deu uma entrevista pro New York Times, entendeu? Falando um bando de babo, baboseira. Inclusive, eu não sei por que o New York Times chamou esse retardado para poder dar opinião sobre política. O que Felipe Neto é formado em foca? Tá de sacanagem, né? Poderia ter, sei lá, pô, chama o Alan pra poder dar, dar a opinião dele, sei lá, o Alexandre Garcia, ou o Lacombe, Não que seja. Mas pelo menos chame alguém com competência para falar sobre o que ele está falando. E aí ele deu uma declaração assim, né? Pra ficar espertinho. Falou assim: Poxa, quando o palhaço tem que falar, aí você vê que o circo tá pegando fogo. Nossa! Meus parabéns, incrível. Agora eu vou levar a sua opinião em relevância. E aí eu fiz um vídeo, né? Inclusive, poxa, o Eduardo compartilhou e tudo. E fiz em inglês porque queria que as pessoas de fora, né, vissem essa mentira que ele, que ele fez. Inclusive, eu chamo a atenção do pessoal. Quando vocês verem uma mentira, poxa é internacional, tá queimando mais do nosso presidente, do cara que tomou a facada, do cara que tá todo dia lá segurando a onda, façam, façam isso. É, é contra-argumentem contra esses caras. Porque, sinceramente, não é muito difícil. Tudo bem que eu demorei de 3 da tarde até 3 da manhã, eu tô virado até agora. Ó, oh, isso aqui é a olheira, meu parceiro, de, de de ficar editando vídeo, sabe? Então eu fiquei lá editando vídeo, falei, velho, vou fazer isso aqui e tal. Entendeu? Eu errei algumas coisas lá no inglês, mas não importa, pelo menos eu não imito uma foca. Tá? Enfim, né? É, é, deu para passar a mensagem, muitas pessoas. A Based Poland, né? Não sei se você segue lá no, no, no Twitter. É um Twitter, pô, bacana lá que posta várias coisas sobre questões estrangeiras e tudo. A galera também do Turnpoint USA, o, o Eduardo é, marcou eles lá também. A Ivanka Trump, todo mundo. Então, assim, é, pensa só. Se você ver algo do Trump lá fora, você vai receber aquilo como verdade, porque talvez tá, né? Num, numa grande mídia e tudo e aí o contrário acontece com o Jair eles mentem eles credibilizam o nosso país credibilizam o nosso governo por conta do Felipe Neto cara sabe um cara que tem uma campanha aqui no Brasil de mães contra o Felipe Neto a minha mãe sempre tá certa e óbvio que ela vai tá... as mães estão certas nisso também mães tem uma mãe aqui mães erram nunca sua mãe falar, meu amigo, isso aqui é para vida. Falar, meu filho... Pega o guarda-chuva e bota na mochila, Pega o guarda... Né? Leva, faz isso, sabe? Porque vai dar bom. Se você não ouvir sua mãe, você vai acabar vendo o Felipe Neto. Seu pai vai chorar no, esse, no banheiro. Esse ponto do Felipe Neto é, é importante. A gente falou do Gramsci aqui. Sim, e tinha. O Gramsci tem a teoria do intelectual orgânico. Uhum. Que é diferente do isso. intelectual como nós conhecemos. O que, que seria o intelectual orgânico? É aquela pessoa que desempenha qualquer função na sociedade... Em que, independente dela saber ou não o papel que ela está desempenhando para partido, ela favorece a revolução. Uhum. E o que é o Felipe Neto se não é um intelectual orgânico? O Felipe Neto, num dia, ele produz o conteúdo mais infantil que vocês possam imaginar. Então, o que acontece, Nicolas? Ele atrai crianças, adolescentes que estão ali em formação para o canal dele. No outro dia, ele passa toda a agenda progressista toda a agenda esquerdista LGBT. É, ideologia de gênero, aborto, uhum. tudo E aí? Então os pais os pais Precisam ficar muito atentos Muito atentos ao que os seus filhos Estão consumindo no Youtube Felipe Neto não é um canal Que seus filhos devam assistir Porque ele é um agente Da revolução É um personagem que está favorecendo a revolução cultural E você que educa o seu filho Criou a sua filha Desde pequena De uma, de uma moral cristã com valores, com princípios. Se você largar ela nas mãos do Felipe Neto, ela vai sofrer uma lavagem cerebral. Pode ter certeza disso. E nós precisamos, juntos, desmascará-lo. Porque ele é gigante. O tamanho que ele adquiriu no YouTube, a influência que ele tem, principalmente com os adolescentes de 12, 13, 14 anos, é muito grande. Sim, é muito e grande. Isso é importante. A primeira coisa que eu lembro que, inclusive, o abraão vai entrar falou isso na palestra do Cipec: não subestime o seu inimigo. O cara tem 38 milhões de inscritos. 38 milhões. Qual é a referência da nossa juventude hoje? Sério, é o Felipe Neto. E aí um país que tem conformador de opinião política, o Felipe Neto tá fadado ao fracasso. Sabe, enquanto nos outros países tem, pô, Jordan Peterson. Sabe, pô, se Jordan Peterson, você tem o Roger Scruton, cara. Sabe, é, rest in peace, mas assim... E aí? A gente tem Felipe Neto pra chegar e ficar falando um monte de coisa no New York Times. Então, assim, é aquela coisa. Eu olhei e falei, cara, eu tenho que refutar esse cara. Entendeu? E coloquei lá as verdades. Então, assim, a gente precisa é, fazer exatamente isso que o Maurício disse: é você começar a produzir algo através da verdade. Eu creio plenamente, eu creio plenamente. Que hoje a nossa geração é uma geração órfãs de bons exemplos. Então, se surgir algum bom exemplo, poxa, jovens que, que, que dizem a verdade, que jovens, sabe, cristãos, é, se apeguem a essas pessoas, porque senão, sabe, os seus filhos vão estar tá fadados realmente a seguir um exemplo como esse, pela falta de terem pessoas a quem seguir. Então, assim, meu canal, eu falei isso no vídeo, inclusive. Meu canal não tem milhões de inscritos. Eu comecei meu canal agora, sei lá, com dois meses. Sei lá, tá, bateu 40 mil agora, não sei. Tipo, mas o que é isso em termos do que é Felipe Neto? Mas é aquela coisa, eu sei que quando a gente planta uma semente e ela é verdadeira, isso dá frutos. Então não é porque que talvez eu sou menor do que Felipe Neto que eu vou desistir. Mas uma coisa é importante, a gente não pode subestimar esse cara e também não pode medir esforço também para poder acabar com ele. Vamos falar dos movimentos aqui rapidinho? Movimento Brasil Conservador, Direita Minas. Faz, faz um mechanzinho aí. Tá. Fala pro pessoal aí onde que eles podem pode. encontrar. Pessoal, eu sou o MBC em todas as redes sociais, tá? YouTube. É, Twitter, Instagram, Facebook. Vocês podem acessar lá. Alan, quer abrir o teu presente aí que eu trouxe pra ti? Ah, beleza. Abre aí Nossa. que a já vai fazer o um merchan do movimento. É meu aniversário oh, hoje. É. é a mais nova iniciativa que a gente vai. Tá, tá planejando o movimento. O site vai ser lançado no dia 22 agora. Antiglobalismo.com. Então, Será que é um cigarro de Esse presente que eu trouxe, esse presente que eu trouxe pro Alan, ele é basicamente o que o Alan pediu de manhã uma organização da direita, ações pontuais, que a direita tem um foco que trabalha unida. E nós temos hoje no mundo um grande inimigo que financia a esquerda mundial. Então, no dia 12 de agosto, nós vamos ter o Dia Internacional de Combate ao George Soros. Então, como está na frase, não deixe o George Soros pensar por você. É uma iniciativa do Movimento Brasil Conservador mas que nós não queremos que seja apenas nossa. É de todos os movimentos. Direitaminhas então, estão todos convidados. O site vai ser lançado, ele vai estar em cinco idiomas, o documentário que está sendo produzido vai estar em cinco idiomas. Então a gente quer ter um impacto internacional e que todo ano se repita. Por que dia 12 de agosto? É o dia de nascimento de George Soros. E você deve estar se perguntando: Por que George Soros? Por que não as outras famílias? Os Rockefeller, porque a gente precisa ter uma personificação. Por que não contra o globalismo? É contra o globalismo. Mas ninguém melhor do que o George Soros para ser a personificação do globalismo. Então, no dia 12 de agosto, nós teremos manifestações. Nós teremos manifestações online e presencial. E no site que vai ser lançado no dia 22 agora, antiglobalismo.com, vocês vão assinar uma petição. Em dois minutos, vocês assinam. E essa petição vai exigir do Congresso Nacional uma nota de repúdio ao George Soros. Nós vamos imprimir todas as petições. Vamos aí trabalhar unidos para conseguir 500 mil assinaturas. Vamos levar em frente ao Congresso Nacional tudo impresso e exigir que o governo brasileiro tome uma atitude contra George Soros, o bilionário. É, como o Olavo diz, a nossa luta é assimétrica. E esse sujeito é bilhões de vezes mais poderoso do que nós. Mas unidos nós vamos conseguir vencê-lo. Nós vimos já a Hungria, que é o país onde ele nasceu, expulsando ele de lá. Nós vemos o presidente Donald Trump agindo contra o George Soros, tentando colocar ele como terrorista, bloquear as contas deles, dele. E nós aqui no Brasil temos que agir contra a Open Society. As garras do, da Open Society, o financiamento de George Soros é o que mantém a esquerda hoje no Brasil. 12 de agosto. 12 de agosto Dia Internacional de Combate o ao de o o o site aí, pessoal. Antiglobalismo.com. O site vai estar já está, você pode acessar, mas não vai conseguir acessar o conteúdo, mas a partir do dia 22, ou seja, quarta-feira que vem, vai estar aberto já para você assinar a petição e você vai receber todo o material para que na sua cidade você possa mandar fazer as camisetas, faça as faixas, faça os cartazes e no dia 12, depois de ter assistido o documentário, o seminário que nós vamos ter sobre o globalismo, você possa agir junto conosco e defender o nosso Brasil. A manifestação vai ser só Brasil. Os outros países já estão aderindo. Nós temos membros do MBC no Canadá, nos Estados Unidos, na Europa. E eles já estão se organizando com outros grupos para que ocorra no mundo todo. Olha que coisa maravilhosa! Sensacional. Contem, contem com a gente, né? Com a Direita Minas. Direita minha também tá em todas as plataformas. Você pode me encontrar com o Nicolas Ferreira, com K. Eu sempre falo isso, porque, né? Poxa, tem muita gente no WhatsApp, ah, é com C. Não, é com K, né? Então, ó, é com K. Nicolas <laughs> Ferreira, com K, beleza? Pode encontrar lá. É aqui nessa câmera, né? Pô, valeu, PH. É isso aí. Poxa, ah, sei lá, eu go... direita não. Se fosse nem se fosse a câmera da esquerda. Mas ó, é o seguinte, direita Minas pode encontrar em todas as plataformas, né? Nicolas Ferreira também o é meu canal com K. E tamo aí, né, nessa luta aí da dessa revolução cultural absurda. E ontem recebi um vídeo, cara, da mãe e tinha dois meninos assim, por tinha, sei lá, nove anos vendo os, os meus vídeos. Fiquei muito feliz com isso. Então, vambora embora aí, vamos continuar para cima. É. Quem entrevistou o Felipe Neto foi o Open Society, né? Sim. <laughs> Tá explicado, pessoal, tá explicado. tá explicado. E nesse documentário, nós vamos mostrar todas as raízes do George Soros. Onde ele nasceu, como ele faz o financiamento, as pautas que ele financia aqui no Brasil, as organizações que recebe. Nós temos hoje um governador no Rio Grande do Sul, que era prefeito de Pelotas, e que fizeram um contrato com a Op Society, a prefeitura de Pelotas, chamado Pacto pela Paz. E agora nós vemos toda a agenda sendo implementada lá no Rio Grande do Sul, no governo com o Eduardo Leite. Eduardo Leite que tem se unido ao FHC e ao Flávio Dino lá no Maranhão. Então a gente percebe os comunistas agindo junto com os globalistas. É aquela velha história. Eles são poderes diferentes, mas que trabalham unidos sempre que necessário. Então nós, conservadores, cristãos, protestantes, católicos, temos que nos unir. E o Olavo fala. O nosso inimigo a guerra que nós lutamos é assimétrica em todos os sentidos e esse sujeito é bilhões não é milhões é bilhões de vezes mais forte do que nós então antiglobalismo.com isso é aí isso? vai tar, a partir do dia 22 você vai poder fazer a sua assinatura da sua petição e contribuir aí nessa luta em defesa do ocidente em defesa do Brasil 22 que é na quarta-feira quarta-feira vai lançar o site a gente vai rodar teaser vai rodar tudo e vocês vão poder lá participar junto, vão receber o material por e-mail, vão ter acesso aos documentários, a todo o material informativo. E no dia 12 vai ter hashtag, vai ter manifestação de rua, vai ter também um seminário online com é, o Alan, o Ítalo, o professor Olavo, a gente já está em contato, para nós falarmos aí sobre o globalismo, o metacapitalismo, sobre um pouquinho da teoria do Karl Popper, que foi o que baseou uh, a Open Society do George Sim. Soros e. Vocês precisam participar. Vai ser muito importante. Sensacional, então... gente. Não esqueça de correr lá na nossa livraria, comprar. Tem vários livros lá, inclusive aquele livro do Poder das Sombras, né? Que fala do George Soros. Não sei se a gente vai achar rápido aí. É, é o governo clandestino, <laughs> Poder das... Uh, Partido das Sombras. Partido das Sombras. E isso. o governo clandestino. Nós vamos fazer uma entrevista com o André Ace Barreto, que é um dos editores junto com o tradutores de direito da obra. Então vai estar tá disponível também nesse documentário. Sensacional. Show. Então esse livro está lá na nossa livraria, então é livraria.tercalivre.com.br. Corre lá, assina a revista, assina o diário, terça livre. Se você não tem tempo para poder assistir as mais de duas horas de boletim da manhã, duas horas de boletim da noite, são quatro horas, né? Mais de quatro horas de programas diários. Então, às vezes você não tem tempo, óbvio, né? Quem, quem que é maluco ficar vendo um careca dentuço durante quatro horas por dia, né? <laughs> Melhor do que ah? muita faculdade. A lojinha, né? Tá aqui a caneca aqui, ó, do Terça Livre. Então corre lá. É o seguinte: tira o dinheiro do bolso e financia essa porra aí. Beijo, amo vocês, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.